Boa tarde a todos. Vamos retomar a pauta da 46a Reunião Pública Ordinária da ANEL de 2019. Solicito ao secretário-geral que enuncie o próximo processo a ser julgado. Boa tarde a todos. Informamos que o próximo item será o item 10. Processo 48.500.0045.81, barra 2019, 62. Assunto: aprovação da agenda regulatória 2020-2021 da ANEL. Diretor relator. André Peptoni da Nóbrega. Informa ainda que há um pedido de sustentação oral. A audiência pública 41-2019, realizada em 14 de novembro de 2019, teve como objetivo apresentar e discutir com a sociedade a agenda regulatória 2020-2021 da ANEL. Construída a partir das contribuições recebidas na tomada de subsídio denominada Consulta Pública 22-2019. Em 4 de dezembro de 2019, foi realizada a reunião técnica para apresentar à diretoria colegiada o resultado da análise das contribuições da Audiência Pública 41-2019 e a proposta de Agenda Regulatória 2021. Mediante a nota técnica número 16, conjunta. De, da GDG, SGT, SP, SRD, SRG, SRM, SRT, datada de 10 de dezembro de 2019, as unidades recomendaram a aprovação da agenda regulatória da ANEL para o bienio 2020-2021. É o relatório. A representante do Conselho de Consumidores da Área da Concessão de Energias, em Mato Grosso do Sul, a senhora presidente Rosimeire Cecília da Costa, para a sua exposição. Formo que a senhora tem 10 minutos, doutora. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. É, sobre a condução do diretor-geral André Peptone, relator dessa matéria. É, vim aqui é, na condição de representante de quase. 1,1 é, milhões de consumidores lá da área de concessão da energia Mato Grosso do Sul, é, tecer algumas considerações em relação à p 041-2019, especificamente em relação ao anexo 3, atividade 8, é, que trata do aprimoramento da resolução 451 de 2011 e alterações posteriores. É, gostaria de considerar que os desafios que estão é, propostos para os conselhos de consumidores hoje é, são bastante relevantes. É, de se criar condições adequadas para que novos protagonistas é, ganhem a, essa cena pública e possam é, ajudar, no nosso entendimento, desde 2007, a gente labora junto com é, essa agência, a gente está lapidando o marco regulatório a partir da nossa intervenção. É, e aí, a nossa preocupação sempre é, pelo menos do nosso conselho, é fazer essa representação de forma qualificada, né, e que cada classe de consumo possa trazer as suas expectativas, mas que, uh, talvez eu repita um pouquinho mais essa questão do interesse público, ela seja privilegiada. Me parece que é, alguns. Algumas pessoas estão me esquecendo que nós estamos trabalhando com um serviço que é essencial pela sua natureza né? é, e que ah, os interesses individuais não podem se sobrepor às questões de interesse público e da coletividade. É, nós temos que tomar bastante cuidado né, com essa participação qualificada é, nós estamos é, terminando um exercício proposto pela 451 é, de mandato de quatro anos. Ele se exaure agora, no, no, in, no ano de 2020. Então, é, trabalhar a norma, novas concepções, vai ser de extremo interesse para todos nós que fazemos essa representação. Queremos que esses conselheiros ganhem referências mais sólidas a respeito dos temas tratados. É, aqui nessa casa e principalmente os advindos do que foi criado para a nossa atuação. A Lei 8.631 diz que nós devemos orientar, tratar da qualidade e, principalmente, é, tangenciar e entender a composição da tarifa de energia para as áreas de concessão. Hoje somos 52 conselhos de consumidores e aí quando a gente trata desse assunto de tarifa, eu me lembro muito que eu fui convidada para fazer uma fala semana passada e ela foi em cima do artigo 6 inciso 3 é, do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Nele estão todos os atributos que a gente deve olhar como representante dos conselhos é, no que tange a, ao serviço de energia, do fornecimento de energia elétrica. Qualidade, quantidade, características, composição, tributos, incidentes e preço. Lembrando que tributos incidentes entrou nesse artigo em 2012, mediante uma reformulação é, do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Então, assim, isso tudo se reveste no que se discute diotornamente aqui. E eu quero lembrar do que foi hoje colocado aqui em relação à DECFEC, na parte da manhã. Esse assunto nós nos devemos, nós, conselheiros, devemos nos debruçar. Né? Quando a gente fala de média Brasil, é, de fato, o doutor Pepitone fez a sua reflexão. Né? Se a gente pegar, por exemplo, uma área de concessão em que eu estive, que é na média 20,68 horas, a gente vai lembrar que lá no interior foram 40, então. É, muito tempo. Né? Então, assim, nós precisamos nos ater a essas questões e esses atributos previstos lá no artigo 6º do CDC. Importante nossos conselheiros tenham domínios desses temas sem serem equiparados a servidores públicos, como os especialistas dessa casa, sem se colocarem como é, acadêmicos ou professores, doutores, que uh, compõe as várias uh, cátedras de engenharia elétrica no país. Mas é absolutamente fundamental que tenha um domínio técnico a respeito das questões ligadas à adequada prestação do serviço público com um olhar novamente para o interesse público coletivo. Do ponto de vista conceitual e fora da dimensão jurídica, os conselhos são espaços de interação entre o Estado regulador, em todas as suas dimensões, a distribuidora e o consumidor final. Esse é o desafio posto, né? Nós olharmos o cipoal de normas que ah, nos, colo nos colocam todos os dias, decifrá-las para o grande público, de forma que possam entender com transparência. Então, esse é o desafio do conselheiro. É, hoje, é, interagir com a sua comunidade, levar como é que a agência é, definiu determinados temas que às vezes são penosos até para essa diretoria. É, e aí, isso tudo sem perder é, a questão da modicidade tarifária. Esse é um princípio da regulação. Então, com, para ser principiológico, ele precisa se perfazer em Uh, medidas em resoluções que tornem obrigatórias aquela conduta para a distribuidora. Nós somos, sim, um conselho setorial que poderia ser um, um ponto positivo, pois estaríamos focando melhor o assunto. Porém, o tema energia é tão complexo e amplo que se torna necessária a capacitação contínua dos conselheiros a fim de que haja simetria de informações. Afinal, estamos tratando de um serviço essencial. Se que instrumentos devem ser colocados à disposição dos conselhos a fim de que possam diagnosticar a área de concessão por meio de pesquisas com dados não há como contestar algumas petições apresentadas pelos conselhos sem achismos sem é, no sentido de consolidar a regulação então nós não podemos mais vir nessa casa achando determinada situação nós temos que vir aqui munidos de dados e demonstrar para essa agência reguladora que se ela, se ela não chegou naquele nível que gostaríamos, ela tem que fazer com que a distribuidora, de qualquer sorte, regulando, chegue naquele nível em que gostaríamos. Lembramos que o Conselho, pela 8.631, é consultivo, ou seja, está à disposição da sociedade para responder às consultas formuladas por essa sociedade, porém é com um profundo pesar que eu diagnostico que às vezes a gente carece desse reconhecimento, tanto pela sociedade que não nos consulta, como pela própria distribuidora. Esse fato deve ser equacionado e pode ser aproveitando agora o regulamento. Por fim, garantir o espaço dos conselhos como um espaço técnico e dotá-los dessa expertise somente se garantirá que o serviço de qualidade seja entregue ao consumidor e lembrando sempre que o interesse público ele é incompatível com atalhos a trilha do conhecimento dos dados é remédio para todos os males e gostaria por fim de dizer que o argumento baseado na ciência deve ser o princípio da raça de cada conselheiro e isso deve-se consolidar na modernização dessa norma. Por isso, peço que esse assunto seja priorizado por Vossa Excelência, doutor André Peptoni, e que nós possamos, já a partir de 2020, trabalhar para que a nossa norma seja revisitada e aprimorada nesses pontos que a gente trouxe aqui e entendeu como relevante. Muito obrigada. Obrigado, Rose, pela sustentação oral que promoveu, Procuradoria. Doutor André, sem manifestação jurídica, porém, queria registrar a satisfação de ver a aprovação da agência regulatória aqui da ANEL, que confere previsibilidade para as mudanças que serão feitas ao longo dos próximos dois anos. É, Ed, de, de fato, a agenda regulatória é uma reconhecida, boa prática institucional e apresenta a relação dos temas né, que a agência vai regulamentar em 2020. Observando a transparência e a previsibilidade. Bom, nós realizamos uma consulta pública, que foi. A, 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 perdão, nós realizamos uma audiência pública, que é a sessão presencial, foi a audiência 41. Tivemos um, um amplo leque de participação, 34 representantes de 24 diferentes instituições. E as contribuições foram apresentadas por meio de 10 exposições presenciais e até inovamos. Queremos ir além para ouvir a sociedade. Tivemos quatro é, contribuições feitas por vídeo, totalizando então 45 contribuições. Eu vou pedir ao André Ramon que faça uma apresentação contextualizando a nossa audi... a nossa proposta de agenda regulatória para o biênio 2021. É, boa tarde a todos. Antes de falar da audiência pública, eu gostaria só de relembrar alguns passos da jornada que nos trouxe até aqui. Nós iniciamos o processo de construção da agenda regulatória por volta de agosto, quando a gente analisou os nossos indicadores. Verificamos que havia espaço para melhoria na agenda regulatória. Uh, iniciamos um processo de diálogo com outras agências para identificar as melhores práticas, uma conversa com as áreas internas que trabalhavam com a agenda regulatória e com a sociedade. Nesse processo, identificamos que um, um grande avanço seria ouvir a sociedade antes de construir a agenda regulatória para orientar uh, o nosso trabalho. Assim foi feito por meio de uma tomada de subsídios, que teve uma expressiva participação e um alto nível de aproveitamento das contribuições que foram uh, encaminhadas. Esse processo da tomada de subsídios uh, trouxe algumas inovações, a gente passou a receber contribuições por meio de formulário, que permitiu a gente agilizar significativamente. A análise das contribuições é, recebidas, realizamos um, um webinar para esclarecer como é que deveria ser esse processo da agenda e fizemos todo um, um trabalho uh, que resultou numa agenda com as atividades agrupadas por temas regulatórios, com um número simplificado de produtos, mostrando aquilo que a sociedade efetivamente deve participar, com a priorização de atividades, dizendo qual que é o foco de atuação da agência e é, com um processo simplificado de revisão da agenda quando for necessário. Tudo isso é, buscando perseguir o maior valor que a gente tem dentro da agenda, que o Dr. Luiz Eduardo já me antecipou aqui, que é a previsibilidade, que é o que a gente busca com, com esse instrumento. Dado esse longo caminho, chegamos até a audiência pública 41 de 2019. É, foram 34 representantes de 24 diferentes instituições. Tivemos exposições presenciais e por vídeo, como o doutor André falou, essa foi uma inovação que a gente também trouxe dentro do processo, que foi extremamente rico, tivemos ao final 49 contribuições. Aqui algumas imagens das contribuições que a gente recebeu por vídeo. A gente agrupou essas contribuições para fins de análise nesses temas, e aí eu vou passar rapidamente como é que foi a análise que foi realizada. Uh, aqui gente vou usar um esquema de cores as aceitas são as verdes a azul parcialmente aceita e as vermelhas as não aceitas uh, a gente teve alguns pedidos de inclusão de atividades dentro da agenda a maior parte delas não foi acatada porque se tratava de ou algum tema que já tinha sido regulado recentemente ou então alguma regulamentação já existente que não precisaria de uh, alteração tivemos pedido de alteração de prioridade prazo e nesse caso tivemos uh, aceitamos uma contribuição do de um conselho de consumidor para tornar justamente a atividade de revisão do regulamento que trata dos conselhos como uma atividade prioritária da agenda. Então, isso foi acatado, vai ser uma atividade prioritária. É, tivemos alguns pedidos de reconsideração que, basicamente, repetiram alguns argumentos anteriores que também não foram acatados. Tivemos pedidos de exclusão de atividades, é, mas por se tratar de atividades indicativas que vão ser discutidas futuramente ou então atividades já estavam iniciadas também não foram acatadas e alguns pedidos de esclarecimentos que a gente é, considerou parcialmente aceitos, porque eram ações que já seriam desenvolvidas pela agência. Apesar de a gente ter um número uh, expressivo ali de, de não aceitas, é, considerando o contexto que a gente já construiu esse instrumento junto com a sociedade, que a gente recebeu um grande número de contribuições anteriormente, é, a gente vê que o balanço final da agenda uh, foi de um alto número de aproveitamento das contribuições que a gente recebeu ao longo de todo o processo. Falando sobre a agenda propriamente dita, uh, o maior o, o tema com o maior número de atividades é o segmento de geração, seguido pelo de transmissão e a parte de regulação econômica financeira. Uh, nós finalizamos a agenda com 34 atividades prioritárias, 46 atividades ordinárias e 30 indicativas. Essa, essas 30 atividades indicativas são aquelas que vão ser iniciadas só a sua partir de 2021 a maior parte dessas atividades se referem a aperfeiçoamento de regulação vigente, ou seja, não impactam de maneira significativa o nosso estoque regulatório e ao final do processo a gente deve a gente tem a previsão de 54 resoluções normativas em 2020 é um número expressivo mas boa parte é, dessa desse número uma parte significativa dele vem de algumas resoluções que deveriam ter é, tinham previsão de ser deliberados agora no final do ano e passaram para o início do, do próximo ano, isso incrementou é, um pouco esse número de resoluções. Essa é a visão das atividades que a gente vai desenvolver. Queria destacar também a questão da análise de impacto regulatório: vão ser 34 análises de impacto regulatório em 2020. Uh, no primeiro semestre, boa parte delas sendo discutidas em conjunto com a resolução normativa, já no segundo semestre. As agências regulatórias sendo tratadas em processos específicos de discussão com a sociedade. Temos que destacar também a avaliação de resultado regulatório, uh, que também já foi comentado hoje aqui na, nessa reunião sobre essa, esse tipo de avaliação. Vamos ter quatro ARRs em 2020 e já temos a indicação de mais duas ARRs em 2021. Dada essa visão geral da agenda, vamos passar rapidamente por quais são, então, as atividades prioritárias para a regulação da ANEL nos próximo, no próximo ano. No segmento de distribuição, temos três temas prioritários: a regulamentação da capacidade de, de caducidade de proposição de contrato de concessão de distribuição, o aprimoramento da resolução 482 da micro e mini geração distribuída, e, conforme é, comentei anteriormente, as condições gerais para a criação, organização e funcionamento dos conselhos consumidores de energia elétrica. Essas são as atividades prioritárias no segmento de distribuição. No segmento de transmissão, são atividades relacionadas com aperfeiçoamento e consolidação de normativos, uh, nos temas de reforço e melhorias, classificação das instalações de transmissão, condições gerais de acesso ao sistema de transmissão, conexão às instalações de transmissão e contratação do uso do sistema de transmissão. Na geração, as atividades prioritárias são o aprimoramento do MRE, a revisão dos critérios de disponibilidade e flexibilidade centrais geradoras, a avaliação dos critérios de sazonalização e a revisão uh, da resolução que regulamenta a prestação e remuneração de serviços ancilares no SIM. Comercialização e mercado: temos seis atividades prioritárias, aprimorar as regras de comercialização. As regras de comercialização que tratam do processamento das recontabilizações, uh, o aprimoramento das garantias financeiras no mercado de curto prazo, o aprimoramento da convenção de comercialização e rateio de valores não pagos no processo de liquidação financeira do mercado de curto prazo, o aprimoramento da regulamentação de, da autorização das comercializadoras e o aprimoramento dos mecanismos de troca de energia entre distribuidoras. Na, no tema de regulação econômica, financeira e contabilidade, onde a gente tem maior número de atividades prioritárias, vamos atualizar o PRORET em relação ao banco de preços referenciais, perdas de energia, custos operacionais regulatórios, fator X e receitas irrecuperáveis. e Também é, realizaremos a revisão da taxa de remuneração regulatória dos segmentos de geração, transmissão e distribuição, e o aprimoramento da, aprimoramento da regulamentação de atos e negócios jurídicos entre concessionárias, permissionárias autorizadas e suas partes relacionadas. No tema tarifa, são quatro temas prioritários: a revisão das faixas de acionamento das bandeiras tarifárias, a revisão do módulo do PROHET que trata dos componentes financeiros das tarifas de distribuição, as definições do mercado de distribuição e as adequações e consolidação dos conceitos e cálculos tarifários constantes no pro para implementação no CIASE. No tema P&D e eficiência energética, são dois temas prioritários. Um é a alteração do submódulo do ProRet, que define a forma de correção do recurso a ser recolhido ao Procel, e também a definição dos novos instrumentos de estímulo à inovação nas empresas. E, finalmente, no, setor, no tema de estrutura do setor e temas transversais, as atividades prioritárias são a implementação da nova estrutura dos procedimentos de rede, o estabelecimento de requisitos mínimos de segurança cibernética nos procedimentos de rede, e a regulamentação uh, do dispositivo, que trata da apresentação do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção autógrafa. Esse é o conjunto das 34 atividades que a ANEL considera prioritárias para a regulamentação é, no próximo ciclo. É, e só para encerrar, não poderia deixar, como a gente já está no final do processo, de agradecer as áreas técnicas e toda a equipe que colaborou nesse processo e que foi fundamental para que a gente conseguisse concluir a agenda regulatória dentro do prazo que a gente havia estipulado lá inicialmente. Muito obrigado. Obrigado, André. Acho que o André foi muito objetivo na apresentação, pontuou os temas que nós estamos abordando na distribuição, transmissão e geração. Comercialização e mercado, regulação econômica e contabilidade do setor, tarifa, PID, eficiência energética, estrutura do setor e transversais, está, está tudo muito bem abordado. Acho foi um, um trabalho grande de dedicação de todas as áreas e parabenizar toda a equipe envolvida na, no, na pessoa do André Ramon pelo trabalho que desenvolveu. E vou passar aqui a leitura do dispositivo de voto. A partir de tais argumentos e do que consta do processo 48.500.0045.81.2019.62, voto pela aprovação da agenda regulatória da ANEL para o bienio 2021. É o voto em discussão. Senhor diretor-geral, gostaria de fazer algumas considerações. Primeiro, parabenizar ao André Ramon e toda a equipe que trabalhou na elaboração de uma agenda regulatória factível. Então, a gente teve em outras épocas uma quantidade de temas muito extensa e que é, não, não daria o sentido da prioridade. Então, quando nós revisitamos todos os itens que que foram trazidos aqui é, é, na relatoria do processo, a gente mostra que são temas de extrema Importância para o setor de uma forma geral. A gente percebe que são temas que eles vão ao encontro de diversas, de diversas eh, necessidades de aprimoramentos, como aqui eu coloco a questão do aprimoramento do mecanismo do, do MRE, a questão da revisão dos critérios de indisponibilidade e inflexibilidade de centrais geradoras avaliação dos critérios de sazonalização de garantia física e a revisão da Resolução Normativa 697 de 2015, que regulamenta a prestação e remuneração dos serviços ancilares no sistema interligado nacional. Apenas para me ater aqui no, no segmento de geração, eu teria outros, outras, outros pontos a destacar também em outros itens, mas especificamente com relação ao item de geração, eu vi que a agenda regulatória já está proposta, mas eu queria já antecipar uma, uma, uma solicitação que farei ao longo da, da execução da agenda regulatória ao diretor relator, que é o diretor geral. É que dia 31 de outubro nós fizemos um workshop aqui muito importante, que é o que trata da regulamentação das estações de medição anemométrica e solarimétricas. Esse tema. Ele consta da audiência pública 112 de 2013, então percebam que é um, é um tema bastante antigo aqui na agência, que acredito que não foi dado a devida prioridade nele, uma vez que em cada edital de contratação de energia nós fazíamos a regulação ad hoc da instalação desses, dessas estações de medição. Ocorre que nós temos algumas discussões aqui na ANEL que, necessariamente conversariam ou conversarão com esse processo, como é o caso do processo de constreindo-off de usinas eólicas que está sob relatoria do diretor limpe. Então acredito que é relevante que esse assunto seja é, conduzido numa na continuidade do, do processo e eu acho de fato de que vamos manter a audiência pública como ela está a, a conclusão da agenda regulatória como ela está mas eu gostaria que, na primeira oportunidade que tivermos de revisar a agenda regulatória, eu gostaria de incluir esse assunto, em que pese eu continuarei tratando diretamente com a SRG e com a SCG para que os trabalhos de. De instrução desse processo sejam dados continuidade. E no momento adequado, a gente adequa a agenda regulatória para constar a atividade. No mais, parabéns pelo sentido de objetividade que estamos dando à agenda regulatória do, do ciclo 2020-2021. É, de fato, temos 29 atividades prioritárias, muito bem especificadas. E entre elas, no segmento de distribuição, temos quatro. A primeira é avaliar aprimoramento na regulamentação de continuidade do fornecimento de energia elétrica. A, previ, a previsão é levar a matéria à deliberação do colegiado no segundo semestre de 2020. Nós abrimos hoje a audiência pública, não é isso Com, onde vai se dar até março. E é importante, Rose, vocês levar essa mensagem ao Conselho de Consumidor. Vocês podem contribuir bastante é, nesse regulamento. E o objetivo maior deles é a, é a gente conseguir nivelar a qualidade em todos os conjuntos geoelétricos da área de concessão, para que não haja grande distorção entre aqueles que estão na capital e aqueles que estão no, no interior do Estado. Até porque a tarifa de energia é uma só: é a mesma na capital e a mesma no interior do Estado. O outro ponto é definir a regulamentação da cada cidade ou seja, o contrato de concessão, os novos, eles têm um período de cinco anos de transição, caso a empresa consiga vencer os cinco anos, então terá 25 anos de contrato de concessão. E aqui o que a gente está falando seria as condições de caducidade dos 25 anos subsequentes, que no primeiro cinco anos está claro: nós temos indicadores de qualidade indicadores econômicos e financeiros. O descumprimento de dois anos consecutivos dos indicadores de qualidade ou do financeiro, ou então no quinto ano do de qualidade ou de financeiro, implica na abertura de, do, da caducidade. Entretanto, ao longo dos outros 25 anos da concessão, a gente precisa debater esses critérios e isso está previsto na nossa agenda regulatória para acontecer ao longo de 2020, no primeiro semestre, e no segundo semestre, a gente deve estar também. Deliberando, a matéria já tem relator, é o diretor Sandoval. Vamos aprimorar a resolução normativa 482, estamos aqui com um amplo debate, a audiência pública prorrogada até o 30 de dezembro, está na relatoria do diretor Olimp e a preocupação que a Rose trouxe em sua sustentação oral, que trata-se das condições gerais para a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica. Os Conselhos de Consumidores têm se mostrado num passo contínuo de aprimoramento de sua contribuição nas matérias regulatórias. E a, o nosso objetivo é continuar fortalecendo e melhor estruturando o Conselho de Consumidor para que possa contribuir, como já vem fazendo e tem chance de aprimorar ainda mais, de maneira objetiva, de maneira a agregar valor, de maneira a auxiliar no estabelecimento da regulação com o viés de preocupação do consumidor, porque nos nossos processos de audiência pública nós sempre observamos o governo através dos seus órgãos, o ministério tem uma, uma contribuição estruturada, os agentes têm condições específicas para fazer essa contribuição estruturada e o consumidor ele ainda precisa aprimorar e o conselho e o conselho supre bem esse papel. O conselho é a voz do consumidor na, re, na edição dos regulamentos. Então, a proposta, conforme concebida, é realizar uma consulta pública ainda no primeiro semestre e deliberar a matéria final no segundo semestre de 2020. O tema ainda não tem relator, está sendo capitaneado o desenvolvimento desse normativo pela SMA e sobre os cuidados também do nosso diretor Ouvidor. Mais alguma, Sim, a ponderação do diretor Sandoval, de fato, ele traz um tema importante. Era, vamos é, debater aqui com a SRG e a SCG, que são as duas áreas de concessões, afeta a questão. E na no, no primeira revisão que, que podemos realizar na aqui no, na questão do, do, da agenda regulatória, entre atividade prioritária, ordinária e indicativa a gente agrega esse, esse tema, escalando melhor quando que vai se dar o processo de audiência pública e quando teremos condições aqui no cronograma de já submeter o regulamento à deliberação. Mas eu também concordo, é um tema que precisa ser cadastrado para que fique, para que se tenha uma proposta concreta de encaminhamento. E não mais é parabenizar a equipe com a dedicação que teve, é um trabalho hercúleo, a gente conseguir congregar toda esse sistema de todas as mais diversas áreas da agência, a gente apresentar de maneira bem objetiva a sociedade. Como eu disse, é uma reconhecida boa prática institucional que a ANEL se insere. Bom, submeter a matéria à votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Portanto, proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar a agenda regulatória da agência para o bienio 2021. Próximo processo. Item 5 da pauta: processo 48.500.0036.18, barra 2017, traço 73. Assunto: resultado da audiência pública número 26, barra 2019, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais. Para o aprimoramento da proposta de revisão dos requisitos do regime de operação das instalações de transmissão e de geração de energia elétrica estabelecimento, estabelecidos nos procedimentos de rede. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 25 de junho de 2019, na 22 reunião pública ordinária da diretoria da ANEL, foi instaurada a audiência pública 26 de 2019, por intercâmbio documental com o objetivo de receber subsídios para as minutas de resolução normativa e de revisão dos submódulos 2.7, 10.14, 13.2. 15.6 e 15.12 dos procedimentos de rede que aprimoram a regulação do regime de operação das instalações de transmissão e geração de energia elétrica. Em 7 de agosto de 2019, por aviso, por meio do aviso de prorrogação da audiência pública 26 de 2019, a ANEEL, por solicitação da Associação Brasileira de Transmissoras de Energia Elétrica, ABRATE, e da Associação Brasileira das empresas geradoras de energia elétrica Abrage, prorrogou o prazo final para envio de contribuições para 23 de agosto de 2019. Em 21 de agosto de 2019, representantes das Centrais Elétricas Brasileiras Eletrobras e das Centrais Elétricas do Norte do Brasil, Eletronorte, em, realizão, em reunião realizada nesta agência, apresentaram algumas considerações sobre a proposta de regulamentação posta na audiência pública 26 de 2019. Em 5 de setembro de 2019, durante reunião na ANEEL, representantes da abrate ABRAGE e da Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, ABDIB, também destacaram suas Contribuições, suas considerações sobre a proposta de regulamentação trazida da Audiência Pública 26 de 2019. Em 11 de novembro de 2019, por meio da nota técnica 79, nota técnica conjunta, envolvendo a SRT, SRG, SFE e SFG, eh, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão. SRT e a Superintendência de Regulação eh, de Geração e as áreas de Fiscalização de Eletricidade e de Geração encaminharam a análise das contribuições recebidas na P26 de 2019 e a proposta de resolução normativa e de revisões dos submódulos 2.7, 10.14, 13.2, 15.6 e 15.2. 12 dos procedimentos de rede que aprimoram a regulação do regime de operação das instalações de transmissão e geração. Em 22 e 25 de novembro de 2019, foram realizadas novas reuniões, respectivamente, com representantes do grupo Eletrobras e representantes da ABRAT para discutir alguns parâmetros estabelecidos na minuta de resolução Normativa e de revisão dos submódulos dos procedimentos de rede, encaminhados pela nota, pela nota Técnica 79 de 2019, é o que se tem a relatar. Procuradoria, sem questão jurídica, senhor diretor-geral. Bem, é, será feita uma apresentação técnica pela especialista em regulação. E coordenadora da SRT, Thelma Pinheiro. Antes da apresentação da Thelma, eu gostaria apenas de, de destacar que o processo consiste na, na revisão e aprimoramento da regulação vigente relacionada ao regime de operação das instalações de transmissão e geração de energia elétrica. A decisão que encaminho é no sentido de aprimorar. A regulação vigente por meio da publicação de resolução normativa, que altera a resolução 729 de 2016, resolução normativa 669 de 2015, e aprova a revisão dos submódulos 2.7, 10.14, 13.2, 15.6 e 15.12 dos procedimentos de rede. A proposta que será detalhada agora pela, pela Telma ela consiste numa um aprimoramento expressivo que está sendo feito na regulamentação da transmissão de energia elétrica mais uma vez estamos senhores diretores recepcionando a inovação tecnológica como forma de melhor servir a, a, ao consumidor brasileiro é, com melhores serviços mais seguros é o que nós esperamos e temos a firme convicção que ocorrerá e também esperarmos que essas inovações que trarão maior segurança também sejam é, é, também sejam propulsoras de redução de custos para o consumidor brasileiro é o que eu gostaria de antecipar e agora eu passo a palavra para a doutora Telma. É, boa tarde, boa tarde, diretor-geral, diretores, procurador, secretário, todos os que na, aqui na, no auditório e que nos acompanham pela internet. Primeiramente, eu gostaria de ressaltar que essa condução desse processo também foi do especialista Benedito, da SRT, que não pôde estar aqui apresentando hoje. Também houve participação importante da SRG, SFE e SFG. Além também de contribuições relevantes da assessoria e do próprio diretor, relator, o diretor Sandoval, que nos apoiou bastante nesse processo. É, o caminho que nós vivemos até aqui. Né? Esse processo ele começou ainda com a aprovação da Resolução 756 de 2016. Quando, lá naquele momento da aprovação da revisão dos procedimentos de rede, a, houve uma a assistência local ininterrupta, ficou obrigatória para as instalações estratégicas mais importantes do sistema interligado, que são as estratégicas tipo E1, E2 e 1 e 2 e o 3 Na nota técnica que motivou a, a essa resolução, já dizia que. É, haveria necessidade de um processo específico de participação pública para é, é, avaliar os requisitos da teleassistência. E assim nós conduzimos. Após recebemos uma proposta do operador nacional, é, já na, no ano de 2017 nós incluímos esse assunto na agenda regulatória da SRT. No ano seguinte, é, a gente fez uma tomada de subsídios, ainda titulada como Consulta Pública 06, já com análise de impacto regulatório, contando com cinco alternativas para a discussão da, do público em geral. É importante ressaltar que no ano de 2018 nós tivemos o despacho. 1787 que prorrogou a, alguns dos requisitos importantes com relação à é, teleassistência agora para o início de 2020 e a gente estaria resolvendo essa questão também da prorrogação com aprovação e deliberação hoje desse processo de teleassistência esse ano de 2009 foi o ano da audiência, também é, audiência pública né ainda chamada como audiência mas agora consulta pública da minuta de resolução normativa e, e dos submódulos. É, então agora estamos aqui para a deliberação e publicação do novo ato normativo. Os princípios norteadores dessa revisão podemos dizer que ele se baseiam na modernização tecnológica, a flexibilização ou seja um, um regulamento menos restritivo, otimização da operação e confiança e segura, confiabilidade e segurança do sistema. O objetivo, então, seria aprimorar a regulamentação para fomentar a modernização tecnológica e otimização da operação sem comprometer a confiabilidade e segurança setorial. É, então, o que foi, a gente já foi citado no, na, no voto, mas assim, o que foi para a audiência pública? Né? Nós tivemos todos esses submódulos dos procedimentos de rede, o 2.7, 10.14, que seria o mais importante, que trata os requisitos operacionais para centros de operação e instalações, o 13.2, 15.6 e 15.12. Também estaríamos alterando a. 729, para incluir incentivo relacionado às as, as instalações teleassistidas de transmissão, assim como também o anexo da resolução normativa 669, que trata dos requisitos mínimos de manutenção. Esse é o slide talvez mais importante da, da nossa apresentação, que trata das contribuições da AP, ou seja, os principais pontos e como, ele, como eles foram tratados ao longo do processo. Com relação ao prazo para adequação das instalações, foi ampliado o inicialmente proposto para 12 meses, quando da alteração de classificação de uma instalação de, de não estratégica para estratégica, e 18 meses quando da publicação da norma. Então, as empresas terão 12, 18 meses para se adequar a essa resolução e a esses novos submodos que nós estamos agora deliberando. É sobre a declaração de atendimento de requisitos. Nós tínhamos anteriormente duas declarações. Uma declaração de desempenho e uma declaração de recursos. Com relação a, a gente é, foi solicitada a exclusão da declaração de desempenho e entendemos que, com a, como temos é, indicadores que vão propiciar o monitoramento dessas instalações, deixamos apenas a declaração de recursos e ainda uma questão de uma possibilidade de revogação do direito de uma instalação ser somente assistida em casos extremos. É, sobre a questão dos limites do indicador de assistência, ou seja, ele, esse limite é um limite de 100%, não há nenhuma folga para a questão da assistência. Como anteriormente também a resolução, o próprio regulamento já dizia que a desassistência é proibida, foi mantido esse limite, pois aloca corretamente as transmissoras a responsabilidade por eventuais falhas e indisponibilidades das instalações sob sua concessão. É, foi alguns, algumas contribuições vieram no sentido de retirar o incentivo econômico, mas que foi mantido com a aplicação de PVI para aquelas funções de transmissão que permanecerem energizadas em condição diferente da solicitada pelo NS. Em relação ao adicional de receita essa, foi pedido realmente que fosse reconhecida alguma receita relacionada à questão da teleassistência. Essa contribuição não foi acatada, pois a gente acredita que no, no rito próprio da 443 da resolução normativa 443 de 2011 já existe uma uma previsão para isso quando existe aumento de previsibilidade de observabilidade e controlabilidade do SIM. É, aqui é bom ressaltar que não existe uma obrigação para que as empresas sejam teleassistidas. Isso aí é uma faculdade, elas que têm que avaliar em termos da possibilidade de qual é o seu melhor regime de operação. Sobre o monitoramento do pátio de salas e chaves, a gente estava um requisito mais restrito, a gente colocou requisitos mais abrangentes, de forma a dar mais liberdade para os agentes definirem a melhor solução técnica para, essa, para esse monitoramento. É, em resumo nós tivemos 156 contribuições distintas foram mais de 600 contribuições mas 156 distintas e 57% foram acatadas totalmente ou parcialmente é, sobre as principais alterações de requisitos né? então nós temos em termos de teleassistência ela era mais restritiva ou seja não possibilitava a teleassistência das estratégicas é, um é dois e o três. Agora está mais flexível, ou seja, qualquer instalação pode ser teleassistida desde que atendidos os requisitos e a, e, as, e as obrigações que a gente que nós estamos propondo. Sobre a questão do monitoramento, tinha, não tinha requisito. Agora nós temos monitora, requisitos de monitoramento para pátios, salas e chaves seccionadoras. É, sobre os planos de contingência, eles eram especificamente para os centros de operação. Agora nós temos centros de operação e instalações. Sobre a segurança cibernética, nós, nós tínhamos recursal apenas, ele é, obriga, obriga, é, obrigava a ter recursos, agora nós temos então, uma política e recursos. Lembrando que esse tema de segurança né, cibernética ele consta da próxima agenda, então ele vai ser debatido de forma mais é, detalhada nos, nos dois próximos anos. E sobre o estado de conservação. Não havia antes verificação do estado de conservação e agora nós estamos é, colocando uma verificação local com periodicidade mínima mensal. É, em relação aos testes periódicos, ela, o regulamento anterior exigia serviços auxiliares, testes em serviços auxiliares e interconexões. É, exclu, é, decidimos que interconexões ficava muito abrangente e decidimos... É, dizer que estão testes da disponibilidade da teleassistência, que tratariam de teste na supervisão e no comando. Sobre os aprimoramentos regulatórios, é, sobre aquela é, é, nós temos uma declaração de recursos que agora tem que ser analisada e ter a anuência do ANS para que, as, para que uma estratégica é um é dois e três possa ser somente teleassistida. Nós temos o um incentivo regulatório, já foi falado anteriormente, para que, para que aquela instalação ou aquela função transmissão ela não opere em condição diferente da solicitada pela ONS, esteja ela ligada ou desligada. Para as, instalações de trans, para as novas instalações de transmissão também, nós temos que elas já sejam implantadas com os recursos que é, propicia a teleassistência, uma vez que essa tecnologia já é embarcada. E em questão de monitoramento, nós estamos é, colocando, é, na verdade, já existiu o indicador de assistência e agora a gente está acrescentando um indicador que ele mede apenas o desempenho da teleassistência, para a gente poder acompanhar isso com o tempo e saber como é que anda o desempenho dos requisitos colocados. É, por fim, nós temos algumas externalidades que elas vêm com todo esse processo de, vamos dizer assim, de a gente enaltecer a questão da teleassistência, né? da gente possibilitar a teleassistência de todas as instalações. Nós temos a melhoria dos, dos sistemas de comunicação, a questão do APGW, nós temos o serviço auxiliar mais robusto e confiável, ou seja, elas têm que ter esse tipo de serviço auxiliar para propiciar o telecomando e a, e a teleassistência. A modernização das instalações sem aumentar a Tarifa, com a questão das novas instalações já, serem, é, já estarem aptas para uma teleassistência com melhores recursos, re, é, operadores mais capacitados e especializados e avaliação do desempenho da teleassistência por meio do acompanhamento dos indicadores. Eu gostaria de concluir minha fala dizendo que, para mim, foi uma satisfação muito grande para participar desse processo que traz uma modernização do setor elétrico e que também propicia maior confiabilidade e segurança do sistema interligado nacional. Obrigada. Muito obrigado Telma e também queria dizer da minha satisfação de ter sido sorteado para esse processo. Eu como foi bem destacado na apresentação da Telma, a minha interação foi muito intensa. Eu gosto realmente do assunto e, e tivemos um processo de diálogo também bastante exaustivo, eu diria. Então nós nos reunimos constantemente com as com o, o grupo de transmissoras representado pelas as suas associações de classe, a Abrate, como também recebemos importantes concessionários de transmissão aqui para discutir o tema. O tema foi tão bem desgotado que não restou nenhum ponto, é, de, de, nenhum ponto de, de, de divergência mais, mais é, destacado, haja visto até que não contamos com a presença da... Nas associações aqui. Então, reputamos que o processo de diálogo foi foi realmente um grande sucesso. E aí, diálogo no sentido de não acatar tudo. Temos aqui vários pontos que não foram acatados, mas é, convencemos a, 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 as outra, a outra parte que a melhor solução, o melhor encaminhamento é o encaminhamento aqui trazido pelo regulador. E apenas para fazer um contexto desse, desse processo. Os contratos de concessão, eles, eles preveem explicitamente que a gestão das instalações é atribuição dos agentes de transmissão, que devem fazer isso né, dentro da sua liberalidade. O que, que ocorre? Havia, e aí temos vários eventos eh, no sistema de transmissão que não permitem esse conceito absoluto, razão pela qual o regulador exigia a presença de operadores eh, eh, locais ou não explicitamente dessa forma, mas exigia que a subestação, aquela instalação, fosse reestabelecida dentro de um período de 20 minutos, o que, sem uma presença física, seria praticamente impossível. É, feito esses comentários, nós colocamos um seguinte desafio. Hoje nós temos é, o sistema de comunicação. E supervisão bastante avançado. Então, nós temos a convicção que, por meio de uma regulação de incentivo, ela preveria é, o uso eficiente dessa nova, dessas novas tecnologias, que podem ser implementadas nas instalações exigentes e também o que é o idealmente, isso num preço muito custo. Muito pequeno, dentro de um processo competitivo, você pode agregar é, critérios de observabilidade, controlabilidade em novas instalações a um preço bastante módico, uma vez que já se tem uma eficiência ali no processo competitivo. Então a gente espera com essa regulamentação, por tudo que já foi trazido pela, pela Telma, é, uma maior segurança nessas instalações, uma melhor qualidade na prestação do serviço e revertido de tarifas mais módicas ao consumidor brasileiro então feito esses comentários eu eu, eu passo agora direto à leitura do dispositivo é, que diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.0036.18 de 2017 voto por aprovar a emissão de resolução normativa na forma da minuta anexa, 2. Emissão dos submódulos 2.7, 10.14, 13.2, 15.6 e 15.2, dos procedimentos de rede na forma das minutas anexas que aprimoram a regulação do regime de operação das instalações de transmissão e geração. Por meio do estabelecimento de requisitos de confiabilidade e redundância que permitam a teleassistência desprovida, de assistência local ininterrupta dessas instalações, e o estabelecimento de incentivos econômicos que estimulam a plena assistência dessas instalações. É o voto. Em discussão, vou primeiro parabenizar o doutor Sandoval, e me lembrou aqui uma frase do presidente da Timos. Em que ele falou o seguinte: às vezes a gente pode fazer o mesmo setor elétrico de forma mais simples. Né? E eu vou usar essa frase para dizer para o doutor Sandoval que, de forma simples, isso verdadeiramente representa a modernização do setor elétrico. Modernização do setor elétrico não é a gente querer reinventar ou querer alterar todo o modelo que nós estamos aí, mas verdadeiramente aprimorar aquilo que nós temos porque nós já temos um setor que a duras custas nós chegamos onde estamos e há um setor muito forte, um setor muito maduro e um setor muito robustecido e o que verdadeiramente hoje nós observamos aqui foi dois passos de modernização. Hoje pela manhã nós julgamos procedimento também da lavra do Dr. Sandoval de permitir e criar o caminho correto da modernização no segmento de distribuição voltado à leitura. E agora nós estamos, sim, promovendo mais uma modernização do setor elétrico no segmento de transmissão, permitindo com que essas nossas instalações, que a gente pode pensar em instalação do futuro, a gente pode pensar em vários modelos, mas o que nós temos hoje são 145, mais ou menos, mil de rede de transmissão de rede básica, que a gente tem que permitir que isso sim se modernize, se, que novas tecnologias sejam atreladas ao que nós já temos, possibilite melhoria nessas redes e isso de forma simples, de forma celere, nós estamos propiciando modernização do setor elétrico. Isso sim é a verdadeira modernização do setor elétrico. É, de fato. Quero parabenizar a Thelma pela apresentação didática que fez e, em seu nome, parabenizar toda a equipe que conduziu esse trabalho. É uma iniciativa regulatória que, como bem relatado pelo diretor Sandoval, visa estimular a assistência plena das instalações de transmissão e de geração. E, com isso, com essa assistência plena, a gente vai busca minimizar os períodos de reestabelecimento. da flexibilidade.

A regulamentação do regime de operação das instalações de transmissão e geração por meio de estabelecimento de requisitos de confiabilidade e redundância que permitem até a ter assistência desprovida de assistência local ininterrupta dessas instalações o estabelecimento de incentivos econômicos que estimulam a plena assistência dessas instalações. Próximo processo. Item 7 da pauta: processo 48.500, barra 2019-70. Assunto. Proposta de abertura de consulta pública, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do processo de recontabilização do mercado de curto prazo, MCP. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A resolução normativa número 109 de 2004 instituiu a Convenção de Comercialização de Energia Elétrica. A resolução número 145 de 2005 aprovou as regras de comercialização de que trata a convenção disciplinando, entre outros, como seriam processadas as recontabilizações do mercado de curto prazo. Por meio da resolução normativa 456 de 18 de outubro de 2011, foram aprovadas as regras de comercialização de energia aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação. Por meio da carta 1124 de 11 de setembro, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, solicitou a autorização da ANEL para, excepcionalmente, utilizar o saldo disponível do Fundo de Reserva para alívio de encargos futuros, para que fosse realizado o equacionamento da diferença de encargos apurada entre os processamentos de contabilização e recontabilização. Por meio da Carta CCE 1317, de 1 de novembro de 2019, a CCE encaminhou nova, nova proposta. Em caráter definitivo, sugerindo que não fossem mais apurados alívios retroativos em processo de recontabilização e que fosse utilizado o saldo de fundo de reserva para o alívio de encargo e serviço sistema de meses anteriores, limitados a 12 meses. Com o objetivo de evitar impactos aos agentes antes da necessária análise, a CCS suspendeu a segunda recontabilização de fevereiro de 2019, assim como as recontabilizações subsequentes. Por meio da nota 133-2019, a SRM recomendou a abertura de consulta pública para discussão do tema. Em 25 de novembro, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. É o relatório. Sem, sem questão jurídica. Ao invés de fazer a, a leitura do voto, para explicar a proposta de abertura de consulta pública, teremos uma apresentação técnica da SRM, especialista em regulação Pedro Elias. Fazer, por favor, Pedro. Boa tarde a todos. É, vou apresentar o tema né que vai ser tratado nessa consulta pública, é, que se refere a um, um aspecto trazido pela CCE, agora em setembro, para nós. É, para para explicar o assunto, eu vou eu vou tratar de dois, dois temas principais, que seriam o alívio de encargo e, e, e exposição negativa. No, no MCP, é, a recontabilização do MCP, como é que funciona uma recontabilização do MCP, qual que é a interação entre esses dois, esses dois temas e o, a, um, um outro assunto que agrava essa situação, que é a operacionalização da resolução 822, que trata de reserva de potência operativa. Muito bem. É, mês a mês no, no MCP ocorre a, a Arrecadação de excedente financeiro né? e exposição positiva de, entre os supermercados. Esse, esse recurso ele é utilizado para aliviar é, exposição negativa com direito a alívio, né? que está ali no, no, no gráfico à esquerda, é, e encargos né? em uma determinada, uma determinada ordem. Né? E, os, os, os encargos são os encargos eles possuem, são aliviados os encargos do mês bem como de 12 meses anteriores e quando sobra sobra dinheiro depois disso esse dinheiro é guardado no fundo de reserva que serve para aliviar encargos futuros ou seja quando eu tenho dinheiro no, no fundo significa que eu já aliviei todos os encargos passados então sobra dinheiro eu guardo o dinheiro para aliviar encargo no futuro no, e o que, que gera esse excedente financeiro é a, o fluxo de energia entre submercados e a diferença de, de preço entre su esses submercados. No, no início do ano, devido à diferença de, de preço entre os submercados norte-nordeste e os mercados sudeste-sul, é, teve, teve geração de excedente financeiro, principalmente nos meses de fevereiro a maio. Ali no gráfico a gente pode ver essa, essa linha contínua é, em preto que no mês de junho, maio junho o saldo atingiu é, a ordem de 2 bilhões de reais. e eu olhei hoje a última, a última contabilização que já tem que já finalizou, que é a de setembro, esse saldo ele permanece ali em 2 bilhões e 43 mil. Muito bem, então é, é, assim é como funciona a, o alívio de encargo? Né? Todo mês é, esse excedente financeiro ele é calculado, é, alivia esses encargos do mês, exposição negativa do mês e as exposições do passado. O dinheiro que sobra vai para um saldo para alívio de encargo futuro. E como funcionam as recontabilizações? É, desde 2005, no, nas regras de comercialização, é, tem duas, duas disposições que, é, principais que tratam de como, que, como que funciona uma recontabilização. É, a primeira fala que que uma recontabilização ela tem que ser processada de tal forma a restringir os efeitos daquele processamento ao próprio mês que está sendo reprocessado e a segunda é que se houver alguma diferença é, nesse reprocessamento nesse né, der alguma diferença nesse nesse saldo nesse saldo de fundo de reserva entre a, a contabilização original e a recontabilização essa diferença ela tem que ser rateada entre os, todos os agentes que foram impactados pela própria recontabilização. Então, se na recontabilização eu fiz uma recontabilização e o, o, o no saldo o dinheiro que sobrou for diferente do original, essa diferença eu recupero ela é, cobrando dos agentes que foram impactados pela recontabilização. E é, está assim desde 2005, né? Na, em 2011, esse, esse texto que só estava na, no, no, nos cadernos de regra de comercialização, eles foram colocados numa resolução, que é a resolução 456, que aprovou as regras para 2012, que, foi, que aprovou a primeira versão de regras no, no, no formato que ela tem hoje, e foi colocado lá no artigo terceiro é, essa questão de que essa diferença de valores apurados entre uma contabilização e uma recontabilização seria rateado entre todos os impactados pela própria contabilização. E como que, como que funciona isso? É, vamos supor que aqui no, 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 no gráfico eu coloquei aqui a contabilização, vamos supor que da contabilização de janeiro para de fevereiro, é, no fundo, no foi, no, na contabilização de janeiro foi feita a contabilização e sobrou 10, 10 reais de dinheiro e, e esse 10 reais de dinheiro era o dinheiro que tinha quando iniciou-se a contabilização de fevereiro foi feita a contabilização de fevereiro quando terminou a contabilização de fevereiro tinha R$12,00 reais no fundo então tinha R$10,00, passou a ser doze e vamos, vamos supor que em, lá em junho eu faço uma recontabilização do mês de fevereiro quando eu fizer essa recontabilização do mês de fevereiro é, alguns os agentes que solicitaram a recontabilização ou então dependendo de, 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 de do, do objeto da recontabilização ela pode ser Pode ser solicitada pela ANEL também, mas nessa recontabilização os agentes vão ter lá valores diferentes a pagar ou a receber. Esses valores vão ser inseridos na esses efeitos desse, dessa recontabilização, né? Vão ser inseridos na, na contabilização, no caso do exemplo aqui de, de, de junho. Então, eu coloquei lá DIF 1. Só que ao realizar essa contabilizar recontabilização de fevereiro, pode acontecer do saldo ser alterado. Então, mês de fevereiro tinha começado com 10 e terminou com 12. Se na recontabilização, eu eu faço a recontabilização e o mês em vez de terminar com 12, ele terminar com 11, é, eu vou ter aqui uma diferença que vai impactar o mês de março. Então, para não, para eu não não afetar os meses seguintes, eu faço essa cobrança desse desse de 1 um de, um real aqui no caso, né, que teve de diferença entre todos os agentes que foram impactados nessa recontabilização. Como que, por exemplo, pode ser alterado esse valor? Aqui, utilizando aquele gráfico do primeiro slide, né? vamos supor que a diferença entre os gráficos da esquerda e da direita está ali nos encargos do mês M-11. Vamos supor que o encargo do mês M-11 aumentou. Então, quando eu vou fazer no alívio, eu tinha um, um dinheiro de acidente financeiro, exposição positiva, eu vou utilizando esse dinheiro para bater os encargos, quando chegou ali no mês M-11, o volume de encargos é, tinha aumentado e o, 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 o meu saldo, que no início era 100, passou a ser 40. Então, tem uma diferença de 60. Essa diferença de 60 ela vai ser é, rateada. O 60, lá no caso desse slide aqui, é o mais 1. Um, né? Esse valor vai ser rateado entre todos os agentes impactados por aquela, por aquela recontabilização e vai ser inserido lá na contabilização de no caso aqui de junho, né? Vai ter vai ter um, o, o, os valores é, do efeito da recontabilização em si, mais os valores para a recuperação do fundo de alívio de encargos futuros. Muito bem. Então é, essa situação de ter que recompor o fundo, ela vai acontecer é, quando em uma situação que engloba duas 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 hipóteses aqui, a, pr a primeira é que tem que ter montante de sobra para abater encargo, então naquele mês tem que ter excedente financeiro é, e a outra é que naquela recontabilização tem que ter majoração de encargo ou de exposição negativa daquele mês ou tem que ter havido alguma recontabilização de algum mês anterior àquele que majorou o encargo ou a exposição referente àquele mês então são essas duas, tem que tem que ocorrer essas duas coisas em um determinado mês para dar essa diferença de saldo. Isso aconteceu lá em agosto de 2013, no montante de 2000, aproximadamente R$ 2.700. Aconteceu novamente agora em janeiro de 19, no, na primeira na recontabilização de janeiro de 19, valor de R$ 650. Reais. Aconteceu na primeira recontabilização de fevereiro, no valor de R$ 25.000, e aí ocorreu uma segunda recontabilização de fevereiro e esse valor deu mais ou menos 28, quase 29 milhões de reais. E por quê? Porque antes dessa recontabilização, dessa segunda recontabilização de fevereiro, foram realizadas recontabilizações é, relativas a 2018, relativas, se não me engano, a abril, é, junho, abril, maio e junho de 2018, e nessas recontabilizações teve é, majoração de encargo. Então, quando eu, eu refiz, refiz a recontabilização de fevereiro, essa recontabilização ela enxergou esses encargos de 2018, aliviou os encargos. Ao aliviar os encargos, a, o, o meu valor final no fundo alterou. E essa diferença de, de valor utilizado do fundo, é, é, a regra ela, ela tenta recompor esse valor. É, cobrando de todos os agentes que foram impactados por aquela recontabilização, inclusive os agentes que estão sendo aliviados naquele mês. E o motivo, o motivo para isso, né? É, posto na regra era para que as recontabilizações uma não impacte a outra, para a contabilização ficar isola recontabilização ficar isolada, né? É, muito bem, quando, quando a CCE processou essa recontabilização que deu esse valor de 28 milhões a ser, a ser recomposto do fundo, ela, observa, ela por conta do resultado que foi, que foi observado, diversos agentes, é, muitos agentes impactados, né? agentes como a gente pode ver ali na tabela, o, os agentes 11 e 12, que são consumidores especiais, consumidores livres, é, a recontabilização, propriamente dita deles, daria uma diferença de R$ 700 reais a receber. Mas depois que coloca se os efeitos da recomposição do fundo, eles passam a ter um valor a pagar de mais de R$ 600 mil. Reais. Isso chamou a, a atenção da CCE, acendeu o um sinal amarelo lá, e aí a CCE emitiu um comunicado é, ao mercado em 22 de julho, suspendendo essa segunda recontabilização de fevereiro de 19, e e os demais para poder é, averiguar, analisar o que, que estava, qual que, o que, que estava acontecendo e ter interação com a anel a respeito. Muito bem, isso é o que, assim, é o que nos trouxe aqui, A o que motivou, é, em primeiro momento, a abertura da, da consulta pública. Além disso, a Cc chamou a nossa atenção para o seguinte também, que é o que acendeu a luz vermelha. Que é, que é o seguinte, em, em julho de 2018, foi aprovada a Resolução 822, é, que estabeleceu o despacho complementar para manutenção de reserva de potência operativa. Essa resolução alterou a 697, que é a que trata de serviço ancilar. Então, foi acrescentado um novo serviço ancilar, que é o despacho complementar para manutenção de reserva operativa. E aí, essa resolução ela foi aprovada em julho e o ONS passou a operar, operacionalizar a ela em outubro. Outubro de 18 o ONS passou a operacionalizar ela. E, de maneira bem resumida, ela funciona como se fosse um leilão, onde os, os agentes termelétricos ofertam a, a energia deles para operar como reserva de potência operativa e eles podem ofertar até 130% do CVU deles para operar. Então, a partir de outubro de 2018, é, em termos operacionais, no ONS, isso começou a acontecer. É, só que ainda não existia a regra de comercialização para tratar dessa reserva de potência operativa. Então, a resolução 822 ela estabeleceu o seguinte, que a, enquanto não houvesse uma regra de comercialização aprovada, essa reserva de potência operativa ia ser tratada como um encargo de serviço sistema por segurança energética. Isso se aplicava em, em dois aspectos. Um, o primeiro era o, o rateio do custo, que seria rateado to, entre todos os, os agentes do SIM. E o segundo é que os geradores, no primeiro momento, eles iriam receber 100% do CVU, da mesma forma que um despacho fora de mérito eh, tradicional. Então, transitoriamente, até acontecer, a re, até ter a regra de comercialização aprovada, seria tratado dessa forma. A regra de comercialização... Então, depois disso a CCM mandou a regra, né, a audiência pública, e aí a regra de comercialização foi aprovada em julho de 2019, pela resolução 851. E aí essa resolução, ela determinou que fosse recontabilizado desde outubro de 2018, né, que foi quando começou o despacho por reserva de de potência operativa, Então determinou que recontabilizasse o MCP todo esse período e nessa recontabilização vão acontecer duas coisas. A primeira é que os geradores que só tinham recebido é, 100% do CVU, eles vão receber o restante do valor, digamos, do BID deles, que esse, esse valor ainda não foi pago, de, é, da ordem de 30% daquilo do, do que já foi pago, né? que seria os 30% restantes do, do, do CVU que cada usina ainda tem que receber. Então, é, em termos de impacto aos geradores, essa resolução, essa recontabilização, ela vai permitir que eles recebam esses valor que está represado desde outubro de 18. Só que, além, de, além do pagamento desses 30%, o que, é que vai acontecer? os, os, os outros é, O restante que já foi pago é, em relação de reserva operativa, que inicialmente tinha sido tratado como ISS por, por segurança energética, ele vai ser recontabilizado como serviço ancilar e serviço ancilar na regra hoje ele tem direito livre retroativo então o que que vai o que, que vai acontecer que, que a CCEE CCE e já vislumbrou e quando ela recontabilizar esses meses de outubro até julho de 19 é, os, esses esses meses eles vão você vai ter uma majoração é, de encargos aí de da ordem de 300 milhões só que outros 900 milhões que já foram pagos, eles vão ser enxergados como encargos passíveis de alívio. E aí, a, como, como em fevereiro de 2019 teve excedente financeiro, a recontabilização, tanto de fevereiro, como de março, é, abril e maio, que foram os meses que teve excedente financeiro, quando recontabilizar qualquer um desses meses, eu vou aliviar o, o encargo que foi cobrado para trás. Ao aliviar isso, vai ter uma diferença de saldo, lá que eu, que eu, que eu expliquei quando eu estava explicando o processo da recontabilização. E um ato contínuo, o processo de recontabilização vai chamar todos os agentes que foram impactados por aquela recontabilização a recompor o saldo, de tal forma manter o processamento daquela recontabilização isolado. E o impacto disso daqui, de acordo com a CCR, vai ser da, da ordem de 1,2 bi. Então, vai ter 1,2 bilhões que vão ser, vão ser aliviados, mas ato contínuo. Você chama todos os agentes que, que, que no, na prática, foram aliviados a recomporem os, o, o, esse saldo para voltar a ter os 2 bilhões lá no, no saldo do fundo de reserva para livre de encargo futuro. Muito bem. Diante dessa, da, dessa situação, a SRM analisou a, a proposta encaminhada pela, pela CCE e aí a gente elaborou um, um, um AIR né, encaminhou para a diretoria para, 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 com proposta de abertura de, de uma consulta pública com três propostas, três propostas de, de solução para, para essa situação. A primeira é, claro, manter a, a regra atual, ela tem os inconvenientes, todos que foram foram apresentados. A segunda alternativa, ela seria fazer uma recontabilização em cascata. Então, é, quando eu faço a recontabilização lá e dá a diferença no saldo, eu faço essa, eu forço essa recomposição do fundo para que eu não impacte os meses anteriores. Então, nessa recontabilização em cascata, o que é que aconteceria? Eu não, eu não faria essa recomposição do, do fundo. Eu simplesmente recontabilizaria todos os meses posteriores desde, desde a recontabilização que eu, tô, que eu tô que é o meu meu, meu objeto né, até o mês presente digamos assim para refazer o passado como ele deveria ter sido digamos assim então de maneira objetiva seria excluída a etapa de cálculo da diferença do saldo naturalmente excluída a seria excluída o rateio da diferença né, porque a diferença vai ser nula e seriam e teriam que ser recontabilizados todos os meses posteriores essa seria a solução exata para o problema, só que ela tem um alto custo operacional e financeiro, porque a CCA, para cada recontabilização a CCE vai ter que fazer inúmeras recontabilizações é, e naturalmente o tempo para fazer cada recontabilização dessa ele vai aumentar significativamente, né? A alternativa a recontabilização em cascata que seria a proposta encaminhada Deixa pela só, Pedro. Só fazer uma pergunta. Tá. A 822 foi retroativa? A... Ela foi, ela foi, ela foi o seguinte. Ela, quando ela foi aprovada, a retroação foi a, no, no, na verdade não é uma retroação. Ela foi aprovada em julho de 18 e o despacho ocorreu a partir de outubro. Então foi na prática dois meses depois da resolução que É começava... a regra de comercialização que em julho de 19, que estabelecia que Aqueles valores que foram pagos como encargo do Serviço de Sistema por Segurança Energética passariam a ser classificados como serviços ancilares. E aí eles teriam direito a alívio. Pois é, é mas a, a, o raciocínio é o seguinte: a, a, o conceito da 822 foi aprovado em março de 18. É, julho, julho de 2018. 18. 18. Não, não teve aplicação imediata, foi ter aplicação em 19. Não, não. Foi em outubro, em outubro de 18. De 18. E aí nós demos tratamento a partir de julho de 18. Ao, ao invés de. O econômico a partir de outubro e o financeiro, quando aprovasse as regras. Que foi julho de 19, 19. Que foi a resolução 851. Então, pre, primeiro aprovou-se a regra para o n.s operar. E depois veio de... a regra para a CCE contabilizar isso, desde do, de quando o n.s estava operando. Então, a, a, quando o n.s começou a operar, a CCE começou a contabilizar, digamos, parcialmente. O gerador recebia 100% do, do CVU e ficou faltando 30% para ele receber depois. Então, quando, quando recontabilizar, o gerador recebe, vai receber esses 30% faltantes, digamos assim. Que seria o, o, o ágio cobrado por ele. para E no para conceito operar. ficou claro que isso. Sim, sim. Na resolução é, é, é explícito que, que seria recontabilizado. A priori, regra aplicação ah. imediata, né, para frente. Sim. E, né, não regra alcançar conceitos do passado. Acho que a gente tinha que dar uma olhada nisso daí depois. Ah, deixa eu retomar aqui. Então, ah, então essa, a, seria a, a alternativa 2 né, seria essa recontabilização em cascata. E a, a CCE encaminhou uma. uma uma outra alternativa, né, que na, na, na audiência, na consulta, ela vai ser a alternativa 3, que seria o seguinte. Nas, nas recontabilizações, é, eu não faria mais o alívio retroativo. Então, toda vez que fizesse uma recontabilização de algum mês, é, é, mesmo que fosse criado, criado encargo naquele mês, esse encargo não seria aliviado. De tal forma a não afetar o saldo daquele mês. Porque o saldo é o que liga um mês ao outro. Então, se eu não alterar o saldo, eu não tenho esse problema de um mês afetar o outro. Então, eu, quando eu fizer uma recontabilização e majorar o encargo ou a exposição negativa também, é, eu, isso não seria aliviado. Logo, não vai ter diferença a ser recomposta. E aí é, hoje na regra já tem, já tem a previsão de você fazer alívio retroativo de encargos é, limitado a 12 meses anteriores, né? Então é, se você faz uma fizer uma recontabilização do início do ano, por exemplo, é, não ser, não seria feito o alívio desse encargo, mas o como esse encargo ele ia digamos ele ia entrar na contabilização seguinte por exemplo, agora de, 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 de dezembro, o mês a contabilização de dezembro ela enxerga esse encargo que foi majorado ano passado e alivia ele com o dinheiro que tem hoje. É, esse é o primeiro aspecto. O outro aqui, é para tornar essa alteração efetiva, teria que ser, o saldo teria que ser, poder ser utilizado também para aliviar é, encargos passados. Por, por quê? Porque, da forma como o saldo está. Está estabelecido hoje, ele, ele, ele parte do pressuposto de que não existem recontabilizações. Então, se, se tem dinheiro no saldo, significa que tudo para trás foi aliviado, então, naturalmente, o saldo é só para alívio de encargo futuro. Então, quando eu, eu mudo e paro de aliviar encargo no, no passado e passo a aliviar isso só na contabilização presente, é, na situação atual, por exemplo, agora nos, nos meses de setembro para cá, se não me engano, não está tendo mais, não, não tem mais é, excedente financeiro. Então, por mais que eu tivesse é, saldo, eu não aliviaria esses encargos que foram majorados lá em recontabilização. Então, para permitir que isso acontecesse, a, precisaria ser autorizado, é, ser alterado, na verdade, né? para se permitir utilizar o saldo do fundo de reserva para fazer alívio alívio retroativo de, de encargos e exposições e de certa forma vou, quando você analisa essa proposta se, vo, se, o, se o passado tivesse sido da maneira como como deveria é, esses encargos eles seriam aliviados porque lá no, no passado teve teve excedente né essa essa solução ela não é a solução exata para o problema vão vão existir situações é que a recontabilização, ela de fato, ela não, ela não refaz o passado da maneira como deveria, como deveria ter sido. É, o, a ordem como é feita a recontabilização, a ordem que são feitas as recontabilizações, ela impacta no, no resultado. Então, eu vou adiantar um slide aqui para explicar isso. Por exemplo, no, no, no primeiro cenário, ali, que é o cenário de cima, se eu fizer uma recontabilização de algum mês que está dentro do meu horizonte de 12 meses passados e tiver uma geração de encargo de exposição negativa, é, esse encargo de exposição negativa vai poder ser aliviado na, na próxima contabilização. No entanto, se eu fizer uma recontabilização de um processo é, que ficou na janela para trás de, de, de 12 meses, por exemplo, M-13, é... Que seja por, por, porque por, por conta da ordem da recontabilização, aquele encargo que foi majorado lá em M-13, ele não vai ser aliviado. E no cenário, M, é, cenário 3 ali, o é, te tem um exemplo de quando foram acontecendo duas recontabilizações, por exemplo, uma do mês M-7 e outra do mês M-12. É, se por acaso fizer a recontabilização do mês em M-7 e. Essa recontabilização, consumir todo o dinheiro do fundo, quando eu for fazer do, do, do mês M-12, não vai existir mais dinheiro. Então, naturalmente, essas essa, essa a solução ela é diferente de se o se o, o, digamos, o tempo tivesse corrido todo certinho, tudo acontecido como deveria ter sido. É, essa solução, no entanto, ela é ela apresenta um menor custo operacional e financeiro, né, para tanto para a CCE como, como para os agentes, porque as recontabilizações elas têm custo. E o tempo para fazer essas recontabilizações permanece praticamente o mesmo, do, o mesmo tempo atual. Então, não demandaria mais tempo. Na, na avaliação da, da área, essa alternativa 3, ela tem um custo-benefício adequado que ela não, não onera, não, ela não tem um custo operacional alto, né? e, e ela trata o a maior parte dos casos onde pode acontecer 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 essa situação é, em termos de vigência a gente a gente mapeou duas duas possibilidades a primeira seria aplicar essa essa nova norma proposta para todas as recontabilizações que não foram concluídas pela CCE inclusive essa referente à, à segunda recontabilização Referente a fevereiro de, de 2019, que foi a que ensejou essa, essa análise. E, além disso, é, quando, quando, em relação à vigência, né, quando aconteceu excedente financeiro lá em fevereiro de 2019, todos, todos os agentes que, que pagaram o encargo ou exposição financeira negativa desde 12 meses antes de fevereiro de 2019, eles tinham expectativa de que seriam aliviados que existia uma regra e como em fevereiro de 19 teve excedente financeiro, se não me engano 880 milhões, é, todo, todo esse pessoal que pagou o encargo antes disso, limitado a 12 meses, tinha a expectativa de ser aliviado. Então, a, a proposta é que essa norma estando vigente nos nas primeiras nas primeiras contabilizações que forem que forem feitas após a aprovação, é, o alívio ele não se restringiria aos 12 meses anteriores mas ele sim ele alcançaria até fevereiro de 2018 que seria o mês a partir do qual haveria essa expectativa de alívio por conta da ocorrência de acidente financeiro em fevereiro de 19 a outra alternativa seria aplicar a norma apenas para recontabilizações futuras de meses ocorridos após a publicação da norma então é, se a, gente for, a norma for aprovada, por exemplo, em, em fevereiro de 2020, essa norma só seria aplicada para recontabilizações de fevereiro de 2020 para frente. Se fosse feita uma, uma recontabilização de dezembro de 2019, por exemplo, a regra deveria ser a regra vigente atualmente. A, a opção ó, ó, da, da, da análise da SRM, o, a opção 1 um, seria da, adequada por tratar a. Uh, o tema de maneira satisfatória e preservar a expectativa que esses agentes tinham lá em... Do, quando, quando chegou mês de fevereiro de 19 e tinha excedente financeiro. É, isso aqui é só uma, uma simulação que a CCE mandou para a gente. Se, o, se o, a RPO, digamos assim, tivesse sido contabilizada da maneira correta lá desde o início, a RPO é a reserva de potência operativa, né, 822. É, ali em fevereiro teve teve muito excedente né só que é, parte dele seria utilizado para fazer o alívio dos, dos, dos últimos meses ali de 2018 de tal forma que no, no mês de, de junho e julho desse ano ao invés dos dois bilhões que tinham que tem atualmente né que como eu mostrei lá no, no, nos primeiros slides teria ali algo próximo de 800 milhões que são justamente esses 1.2 bi, que seriam aliviados. E é isso, obrigado. Muito obrigado, Pedro. Queria agradecer a toda a equipe da, da SRM, que fez um grande trabalho num curto espaço de tempo, desde que a CCE encaminhou a, a segunda correspondência em novembro feito um grande trabalho, intenso trabalho, de, um, de uma matéria bem densa. Acho que a apresentação do Pedro. Na mais didática possível, dada a complexidade do tema, acho que demonstra isso. Aqui, senhores, de forma resumida, acho que o Pedro explicou bem: a CCE, ao realizar a segunda recontabilização de 2019, de fevereiro de 2019, identificou que a regra vigente estava gerando alguns resultados, a princípio, inadequados, que chamaram a atenção da Câmara de Comercialização. Que ligou a, a luz amarela, como bem colocado pelo Pedro, que fez a CES suspender esse processo de recontabilização. Isso ocorreu porque quando da contabilização de fevereiro de 2019, havia um, um saldo decorrente de, de, de excedentes financeiros da ordem de 880 milhões de reais. Ou seja, esses 880 milhões poderiam ser utilizados para bater encargos dos 12 meses anteriores, caso existissem, que na época não tinha, ele foi acumulado como saldo para o mês seguinte. Ocorre que depois dessa contabilização foram feitas recontabilizações de 2018, que geraram o pagamento de a necessidade de pagar encargos da ordem de 29 milhões de reais. Até aí, tudo bem, mas quando foi realizada a recontabilização de fevereiro de 2019, aqueles 80, 880 milhões que estavam no saldo, aí ele passou a enxergar esses 29 milhões que tinham sido gerados de encargos de recontabilizações de 2018, e pela regra vigente, o, o, o saldo ele tem que ser sempre preservado a cada mês. a esse, esse, esse Esses 880, ele seria usado para aliviar esses 29 do, dos períodos anteriores recontabilizados, e essa diferença teria que ser recomposta para que o saldo fosse para março. E essa recomposição ocorre proporcionalmente à variação de cada agente dentro do processo de recontabilização. Aqui até a figura 1, Demonstra o impacto disso para os, os agentes mais impactados. Temos aqui, por exemplo, um agente que teve uma diferença de recontabilização de R$ 746,00. E a, o efeito da recomposição do saldo geraria uma conta para ele de 610 mil reais. Ele teve uma diferença de R$ 700, reais, teria que arcar com R$ 610 mil. Reais. Isso chamou a atenção da CCE que suspendeu a continuidade do caso da recontabilização. E também o que gerou o sinal vermelho na CCE, como o Pedro colocou, foi a questão da RPO, da Reserva de Potência Operativa, em que, a partir da, da recontabilização do, dos valores de RPO que eram classificados como encargo de serviço sistema é, para efeito de segurança energética que não teriam direito de alívio, passando a ser reclassificados como serviços auxiliares, eles teriam direito de alívio. E aí, esse valor de 29 milhões, que foi no caso concreto ele passaria para a ordem de 1,2 bilhão de reais. Aí fica um resultado, de fato, pouco, de muito difícil de operacionalização, diria até injusto, porque às vezes você acaba onerando agentes que têm muito pouco ou nenhuma relação com a, com a geração ou pagamento de encargos diretamente. Isso motivou a proposta da CCX, que está sendo colocada agora em consulta pública, é manter a recontabilização, mas basicamente excluir essa última etapa da recontabilização, que é justamente a recomposição do saldo financeiro para alívio de encargos futuros. E para que não seja necessária essa recomposição, a proposta é que os alívios retroativos nas recontabilizações não sejam mais realizados. E que, para que isso aconteça, o saldo disponível ele precisa. É, passar a ser permitido ele ele ser utilizado para bater em cargos retroativos a 12 meses Essa é a proposta 2 que está sendo recomendada pela superintendência a qual a princípio concordo também para efeitos de consulta pública a proposta zero a proposta 1 um, seria não fazer nada é manter a regra como está que gerariam esses inconvenientes a regra 1 um, a proposta um que seria talvez a mais exata a mais precisa, Seria, a partir do momento que se faz uma recontabilização, reprocessar todos os meses subsequentes em cascata. Ela teria uma exatidão, mas geraria uma dificuldade ou quase inviabilidade operacional da, pela CCE de operacionalização das recontabilizações. Então, colocamos essas três propostas na consulta pública, como uma recomendação pela proposta 2, que é a manutenção. Das recontabilizações, mas com a, com a exclusão dessa última etapa da recontabilidade, que é justamente a recomposição dos saldos. E tem um outro ponto que também precisa ser tratado, que é a questão da, da vigência da norma. Se ela vai valer para as recontabilizações que ainda não foram processadas, mesmo de meses anteriores, ou se só vai valer para as recontabilizações de meses daqui para frente. A proposta que estamos caminhando é no, e recomendando é no sentido de que, possa valer para todas as recontabilizações que ainda não foram processadas, Esse. mesmo que meses anteriores. Rodrigo, toda vez que a gente uh, uh, o fato da gente estabelecer um conceito e a, aplicar nas regras, eu vou fazer uma analogia hum. ao que sai em lei que a gente regulamenta. Né? É aplicação a partir dali. Né? Estou tô, tô aqui resgatando toda a documentação. Eu ainda não consegui achar a retroatividade disso. De qual ponto? De o... todos os efeitos da 822. Tá. Nas última... regras aprovadas em, em, em 19. Vamos deixar para o debate, deixa eu é. só o relator concluir o seu ah, voto. Tá. É, até, já, até me confundi, achei que já estava no debate. <laughs> é. Já estou aqui no dispositivo de voto. É. Não, acho que é isso. E o outro ponto é com relação à abrangência. Se ele passa a valer para as recontabilizações daqui para frente, mesmo que de meses anteriores ou apenas para recontabilizações de meses daqui para frente. Aí Eu vou passar o dispositivo, não vou fazer a leitura do voto. Diante do exposto de conta do processo, voto por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental no período de 12 de dezembro a 12 de fevereiro de 2020, com o objetivo de colher subsídios e contribuições à minuta de resolução normativa, considerando o disposto na nota técnica 133 da SRM Anel e no relatório de AIR e determinar a CCE que encaminha até 29 de dezembro de 2019 novos módulos das regras de comercialização, considerando a alternativa 3 para integrar o objeto da consulta pública. É o voto. Em discussão. Agora sim, doutor Fraim. Naturalmente a gente está para consulta, né mas eu, eu confesso para os senhores que estabelecer regras para a gente retroagir tá delicado eu tô é, eu tô tentando enxergar onde que a gente escreveu isso tá está falando da 822, dois exatamente eu Porque não tô 822 não é bem o cerne dessa discussão Exato, Ela isso. potencializa ela os potencializa mas assim o que, que a gente observa esse negócio de recontabilizar com regras e, e resgatar passado eu acho que é um ponto que a gente tem que até que depois revisitar isso aí, matricular isso aí muito bem na Procuradoria. Até a discussão do próprio conceito da Exatamente, exatamente. Porque aqui a gente está falando de, de coisa que distorce tudo. Uhum, Olha o que a gente está falando em SS, que aí é o que o, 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 o a SRM acaba de colocar. Se está no menos 13, porque ele só serve a buscar os últimos 12. E a, pré, a priori, aquela sobra técnica ali, ela fica para o mês. Ela fica depois vertendo cada mês. Resolvendo. Ela não pode, via de regra, resgatar o passado. Ela não pode resgatar uma janela se a recontabilização tá dentro da janela dos 12, perfeito. Desde que apresente matéria que seja possível ser aliviado com o SS. Porque também, se for qualquer outra coisa que não, eu não sei nem se a gente pode regular a posteriori para uma rubrica que é. Tem, um outro, tem um outro, outra finalidade para a gente buscar para esse dinheiro ser utilizado para cobrir isso. Então, em, em que pese a gente ter soluções financeiras, em que pese a gente buscar melhor o melhor caminho para endereçar um problema criado, uhum. mas eu acho que tem um, tem um negócio antecedente aí para a gente tratar, que é até bom a gente escutar aí na, durante a, a CP, que é, eu, eu, eu me preocupo aqui em ver modelagem me preocupou até porque a gente está falando em, em retroagir e retroagir com recontab aí para mudar vários cenários é delicado Não, com compartilho das, das preocupações a 822 ela ela teve início da vigência a partir de outubro em que os agentes já tinham o direito econômico digamos assim de receber aquele adicional de 30% mas só passaria a receber de fato com as regras de comercialização, que foram aprovadas em, 2000, em julho de 2019, que foi na resolução 851. E a própria a resolução 22 já previa essa que seria efetivamente é, realizado após a aprovação das regras de comercialização. De fato. artigo 6o da, da, da coisa a falar, a operacionalização dos procedimentos descritos nessa resolução pelo ONS e pela CCE, deverá se iniciar até 1 de outubro de 2018. Coisa que não vem no voto, que não vem na nota técnica, Coisa é, é, é objeto de análise. Uhum, é. Só isso que eu acho não, é, que é e, bom essa pontuar. é a análise da, da aplicação da 822. Ela não hum. tem relacionamento direto... Aí, aí no, no dispositivo, ele remete... Na 822. Exato. Não, perfeito. Acho que essa discussão da 822... Talvez tenha que ser feita, apesar de que estava previsto que seria até a regra Menos de. Menos ao é tá aqui para mim assinado pelo doutor Tiago de Barros Correia. E nessa discussão dessa recontábil a discussão da vigência, concordo que é pertinente, é essas recontabilizações, se a nova proposta ela passará a valer com as recontabilizações dos meses da, da aprovação para frente, que seja de março de 2020 para frente, ou. Se vai poder ser aplicada aquelas recontabilizações que ainda não foram feitas. Dado a magnitude da questão do impacto causado pela RPO, a proposta foi de que se aplique para as recontáveis ainda não feitas. Mas concordo que é um tema que é importante que seja bastante discutido durante a consulta pública. Ok. Em votação, acompanha. Acompanhe o relator. Também acompanho o diretor-relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu instaurar a consulta pública na modalidade de intercâmbio documental no período de 12 de dezembro a 12 de fevereiro de 2020, 63 dias, com o objetivo de colher subsídios e contribuições a minuta de resolução normativa, considerando disposição nota técnica 133 2019, de 21 de novembro de 19. E no relatório de AIR, e determinar a CCE é que encaminhe até 29 de dezembro de 2019 novos modos da regra de comercialização, considerando a alternativa 3 para integrar o objeto da consulta pública. Próximo processo. Item 8 da pauta, processo 48.500.000.217, barra 2019-23. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios informações adicionais. Para o aprimoramento da proposta de alteração do submódulo 5.6 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, no tocante, à reforma da correção do recurso provisionado para o recolhimento ao Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, PROCEL, pelas empresas distribuidoras de energia elétrica nos termos da Lei número 9991-2000. Diretor relator, Fraim Pereira da Cruz. Processo 48.500, 217, 219, traço 23. Em 24 de julho foi promulgada a Lei 9.991, da qual dispõe sobre a realização de investimentos em pesquisa e desenvolvimento em eficiência energética por parte das empresas concessionárias, permissionárias e autorizadas do setor de energia elétrica. Com a publicação da 13.280, de 4 de maio de o diploma legal supracitado restou alterado no tocante à disciplina da aplicação dos recursos destinados a programas de eficiência energética. Notadamente, houve alocação de recursos de eficiência energética ao Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, PROCEL, se não vejamos com a redação atual da Lei 9.991. O processo se constitui como programa do governo, coordenado pelo MME e executado pela Eletrobras, com o intuito de promover o uso eficiente da energia elétrica e combater o seu desperdício. As ações do citado programa contribuem para o aumento da eficiência dos bens e serviços, para o desenvolvimento de hábitos e conhecimentos sobre o consumo eficiente de energia e, além disso, contribuem para a postergação dos investimentos no setor elétrico, possibilitando a mitigação de impactos ambientais. No bojo da alteração legal citada anteriormente, Posteriormente, foi incubida à ANEL a competência de regulamentar os termos da alocação dos recursos do PROCEL, dentre elas a forma de pagamento dos correspondentes valores. Neste contexto, foi editada a resolução normativa 737 de 16, a qual institui o submódulo 5,6 do procedimento de regulação tarifária, atinente ao rito para a definição dos valores referente a PID e eficiência energética. Posteriormente foi editada a resolução normativa 830 de 18, alterando o mencionado submódulo. A modificação do PRORET, operada em outubro de 18, cuidou de inserir na rotina de atualização dos valores destinados ao Procel do momento de seu provisionamento até efetivo recolhimento. Transcreve-se a seguir o dispute positivo incluído. Em face desses procedimentos regulamentares, foi editado o despacho anel 3.183 de 18, ao qual autorizou o recolhimento dos recursos destinados ao plano de aplicação de recursos do Procel, na competência de 2018. De toda sorte, a ato contínuo, a Superintendência de Pesquisa, Desenvolvimento e Eficiência Energética passou a ser consultada sobre a forma de correção dos recursos provisionados em período anterior à resolução normativa de de 18. Por essa razão, a superintendência em janeiro de 19 direcionou a procuradoria federal junto à ANEL a avaliação da matéria tendo sido expedido pelo órgão consultivo pelo, pelo órgão consultivo jurídico parecer 78 de 19. Após compulsar a recomendação jurídica de aplicação da Selic como forma de correção dos provisionamentos realizados até a edição da Resolução 830.18, a SPM emitiu nota técnica 109, concluindo pela utilização do Índice Geral de Preços do Mercado, IGPM. Ademais, a Superintendência recomendou à época a abertura da audiência pública, atualmente instituto denominado consulta pública, de modo a acolher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de alteração do submódulo 5.6 do PRORET, para definir a, formação, a forma de correção dos recursos provisionados ao PROCEL anteriormente à edição da Resolução 830. É o que nós temos a relatar, senhores diretores. Procuradoria. Como destacado pelo eminente relator, a Procuradoria analisou esse caso. Na verdade, uma consulta feita pela SPE sobre essa questão e o fez por meio do parecer 78 de 2019. E, basicamente, o que se diz nesse parecer de 78 é que, é, como os recursos de PID, eles são atualizados pela Selic, né, e, e esses recursos que vão para o Procel também. Também são é, considerados recursos de PID que, por uma aplicação ana analógica, também deveriam ser, é, desde o provisionamento até a data do, do efetivo recolhimento, também ser atualizados pela taxa SELIC. Então, respondendo à consulta da, da SPE, a Procuradoria entendeu que é caso de aplicação para esse período do provisionamento até a efetiva recolhimento da taxa SELIC. Senhores diretores, a gente solicitou uma apresentação. Será a Sheila da SPE que vai fazer uma apresentação aqui, para evitar que eu canse os senhores com toda a leitura do voto. Boa tarde, boa tarde. Estou desligado. Agora. Boa tarde a todos. É... O tema é a abertura de consulta pública sobre a correção monetária do recolhimento ao procel. O procel foi criado em 85 por uma portaria interministerial e desde a sua criação ele teve momentos áureos que contaram com muito recurso e momentos de escassez de recurso estava vivendo já um período de escassez de recurso quando foi publicada a lei 13280 em 2016. E essa lei, ela alterou a lei 9991, que foi a lei que criou os dois programas, o programa de eficiência energética e o programa de P&D, regulados pela agência. Então a primeira alteração que a lei 13280 trouxe foi justamente a distribuição dos recursos. Então, ela prevê que 1% da receita operacional líquida das distribuidoras é destinado a PID e eficiência energética, meio a meio, meio né? por de PID parte para o FNDCT, recolhimento, parte para aplicação em projetos de PID no programa regulado pela agência e parte recolhimento MME. A parte de eficiência energética, antes da 13.280, era 0,5% da receita operacional líquida para o PE, Programa de Eficiência Energética, regulado pela agência. Com a lei, houve essa divisão, 0,4% para a eficiência energética, regulado pela agência, 0,1% para o CEL. A ordem de grandeza, ano base 2018, seria cerca de 140 milhões de anos para o CEL. A lei ainda disse que a agência deveria fazer, regular esse recolhimento. Então, caberá a ANEL definir ato específico o calendário de recolhimento, as multas incidentes, as punições cabíveis para os casos de inadimplência e a forma de pagamento. Determinou ainda que o recolhimento, ele não acontece como acontece com o FNDCT ou o MME. O recolhimento, ele, ele tem algumas condições. O procel para ter acesso a esse recurso ele tem que, primeiro, apresentar um plano de aplicação dos recursos, um plano anual de aplicação desses recursos. A quem? A um comitê, o Comitê Gestor de Eficiência Energética, que é composto por representantes do governo, MME, MCTI, da própria ANEL, no nosso caso é o Ailson, e da, de atores envolvidos no processo, como CNI, a Brad, a própria Eletrobras, que é gestora aí, do PROCEL, enfim esse comitê é que aprova esse plano então é, colocamos um fluxo é, desse processo ilustrativo para que os senhores entendam é, a, é, que existe alguma complexidade para que o processo efetivamente tenha acesso a esse recurso então num primeiro momento é, partindo de uma da execução de um primeiro par de um primeiro plano uma vez que esse plano foi executado os recursos investidos são auditados e o Procel apresenta ao Comitê a prestação de contas auditada desse plano. O Comitê tem 60 dias para aprovação é, dessa prestação de contas. Uma vez aprovada a prestação de contas desse par do ano anterior, o Procel apresenta uma minuta, uma proposta de um novo par para o ano subsequente o par do segundo ano essa minuta ela tem que ser submetida à consulta pública e pela lei a obrigação de fazer essa consulta pública é da agência. Depois todos os subsídios, todas as informações colhidas na consulta pública elas são é, incluídas ou não no texto desse par pelo procel, que apresenta uma nova proposta já com, com todos esses subsídios ao comitê, que finalmente aprova esse novo par. Então, para que a Anel efetivamente publique um despacho autorizando a distribuidora a recolher, a depositar o recurso na conta do Procel, é necessário essas, essas duas condições que estão em vermelho: a aprovação da prestação de contas do plano anterior e a aprovação do plano do novo plano. Então, como a lei determinou, a Anel é, publicou a resolução normativa 737 em, em setembro de 16 e essa lei aprovou o submódulo 5.6 do PRORET, que regulamentou esse recolhimento então para ficar mais claro como ocorre esse fluxo é todo mês a distribuidora recolhe faz uma, na verdade faz uma provisão isso, isso é uma, uma, um movimento contábil não é um movimento econômico financeiro é um movimento contábil todo mês ela faz uma provisão de 0,1% da sua receita operacional líquida naquele mês. E fica aguardando que todo aquele fluxo aconteça e que finalmente a agência publique um despacho autorizando o recolhimento. Quando isso acontece, ela aí faz um recolhimento. É dado um prazo, em média de 30 dias, para que ela faça o recolhimento. O que ficou caracterizado quando foi publicado o primeiro despacho é que existe aí um descompasso, existe uma lacuna temporal entre a provisão e o recolhimento. Em função disso, em 2018 foi publicada a resolução normativa 830, que revisou o procedimento do programa de eficiência energética e que também alterou o submódulo 5.6 do PRORET, no sentido de incluir uma correção monetária em função dessa lacuna temporal. E aí, a, a inclusão foi, a, a escolha foi do índice geral de preços do mercado, o IGPM. Então, o recurso provisionado para recolhimento ao Procel será corrigido pelo IGPM até que efetivamente aconteça o recolhimento. E aí vem a questão, por que o IGPM? Por que não foi a Selic que é o índice adotado no programa de eficiência energética e também no programa de P&D? existe uma diferença importante o, o programa de eficiência energética e também o de P&D, o recurso ele fica com a distribuidora e a distribuidora e esse recurso está sob o poder de decisão da distribuidora a qualquer momento a distribuidora pode investir num projeto pagar alguma ação dentro de um projeto de eficiência energética Então depende somente dela investir o recurso no caso do recolhimento ao processo não. Ela, ela, ela é detentora desse recurso até que efetivamente aconteça o recolhimento, mas isso não está no poder de decisão da distribuidora. Ela depende de todo esse processo e da publicação do despacho da agência. Então, por isso a escolha pelo igp O igp é uma correção monetária, que é justo que aconteça, porque há uma lacuna temporal entre o, a provisão e o recolhimento, mas não a Selic, porque a Selic é mais do que uma correção monetária, ela remunera o, o recurso. E esse é o nosso objetivo nesse momento. A 830, eh, que foi publicada em outubro de 18, ela introduziu essa correção monetária do IGPM a partir da data da sua publicação. O que aconteceu é que ficou uma lacuna eh, entre a data da publicação da lei, 13.280, que é de maio de 16, até outubro de 18, onde ainda não estava previsto nenhuma correção. Então, por similaridade. A proposta aqui, que vai para a audiência pública, é instituir a correção é, pelo IGPM nesse período, que vai de maio de 16 a outubro de 18. Obrigada. Senhores, a priori é um tema razoavelmente simples e que me permitam, eu passo. A gente está no. No processo inicial de instauração de consulta pública, entenderam que a gente, na verdade, está tentando atualizar da lei até a consulta de 16. E a gente está agora passando ao dispositivo de voto. Caso alguma explicação seja necessária, a gente vai para o momento da discussão. Diante do exposto e das considerações apresentadas no processo 48.500.217.19-23, voto pela instauração de consulta pública na modalidade de intercâmbio documental de 12 de dezembro de 19 a 27 de janeiro de 20, a fim de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração do submódulo 5.6 dos procedimentos de regulação tarifária pro no tocante à forma de correção do recurso provisionado para recolhimento ao Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica Procel pelas empresas distribuidoras de energia elétrica nos termos da Lei 9991 de 2000. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também acompanha a proposta de voto do relator. Também acompanha o relator e proclama que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública na modalidade de intercâmbio documental de 12 de dezembro de 2019 a 27 de janeiro de 2020, a fim de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração do submodo 5.6 dos procedimentos de regulação tarifária ProRet, no tocante à forma de correção do recurso provisionado para recolhimento ao ProCel pelas empresas distribuidoras de energia elétrica, nos termos da 9991 de 2000. Próximo processo. Item 11 da pauta e último processo do dia. 48.500.001266-2019-83. Assunto. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento dos requisitos de serviços auxiliares nos procedimentos de rede. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. Em 19 de setembro de 2018, foi aberta a audiência pública 044, com vistas à elaboração da agenda regulatória da ANEL para o BN 2019-20, tendo sido proposta a atividade de aprimoramento dos requisitos mínimos estabelecidos nos procedimentos de rede para as substações e seus equipamentos quanto aos serviços auxilia auxiliares. Como contribuição à AP-44, a BRAT observou que existem diversas situações em que o cumprimento dos requisitos é inviável sugeriu que a discussão do tema tivesse início no segundo semestre de 2019 e termine no primeiro semestre de 2020. No entendimento da Equatorial Energia S.A., o tema deve receber prioridade alta e sua liberação deveria ocorrer até o primeiro semestre de 2020, pois os requisitos de serviços auxiliares para as subestações de energia definidos pelos procedimentos de rede não são capazes de contemplar todas as situações. Por meio do despacho 412, de 2019, a diretoria da ANEL resolveu determinar que a SRT analise a solução de adoção de painéis solares com banco de baterias como fonte alternativa de alimentação de serviços auxiliares em corrente alternada para incorporação nos procedimentos de rede. De 23 de maio a 21 de junho de 2019, realizou-se a consulta pública 12 2019, com vistas à obtenção de subsídios para a avaliação da necessidade de aprimoramento dos requisitos para serviços auxiliares. Em 2 de setembro, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Por meio da Carta 310, em atenção ao ofício 135 da SRT, o INSS encaminhou sugestões de alterações para os submódulos 2.3 e 10.14, os procedimentos de rede. Por meio da Nota Técnica 90 de 2019, as superintendentes SRT, SCT e SFE apresentaram as conclusões sobre o tema. É o relatório. Procuradoria trata-se de uma proposta de aprimoramento de normas regulatórias. À primeira vista, não, não vejo uma questão jurídica a ser dirimida, tanto que não houve um pedido de parecer. Sendo assim, a Procuradoria ela se, poderia se pronunciar apenas sobre o RITO que está sendo observado, que é a, a, a abertura de consulta pública. Sendo assim, a Procuradoria, nos termos da Lei 13848, opina pela abertura de consulta pública nos termos da lei obrigado doutor Eduardo senhores esse processo aqui é a abertura de consulta pública relacionada a requisitos para serviços auxiliares de corrente alternada de subestações e seus equipamentos Os senhores devem se recordar que recentemente aprovamos diversos casos de excepcionalização à regra inclusive hoje no bloco aprovamos dois casos na relatoria do diretor Efraim em que temos costumeiramente aprovados excepcionalização das regras por isso que entendemos que talvez a regra precise ser Aprimorada. É nessa linha que vamos abrir a nossa. Propor abrir a nossa consulta pública. Ao invés de fazer a leitura do voto, vamos ter uma apresentação da SRT, especialista em regulação, Rogério. É, boa tarde a todos. É, estou aqui é, representando a equipe, né? Teve um uma proposta de aprimoramento dos requisitos, do serviços auxiliares do procedimento de rede. A equipe foi formada pela SRT, eu, Tito Ângelo Atelma, pela SCT, o Gustavo Espíndolo Reinaldo, participaram pela SFE, o Eu Silvan, Ivo e Saulo, e uma participação bem expressiva do NS, no nome do Adriano Barbosa e Sérgio Sobral. É, como o relator já informou, teve uma participação social lá, uma tomada de subsídio, é, no final de, do primeiro semestre onde a participação foi considerada bastante expressiva também. É, a Brade, a e dois fabricantes, é, a Artest né, e a ABB. É, em primeiro momento, vamos ver a questão é, conceitual. Né? A, gente foi, a equipe foi para teoria, teoria, né, as melhores práticas de engenharia aplicadas no mercado, e uma fonte de alimentação, ela deve ser planejada a partir de uma rede com a maior confiabilidade. Geralmente, ela está associada ao maior nível de tensão é, no local ou a partir de fontes independentes e confiáveis. É, o, o, esse, o objetivo principal dessas, desse atendimento é, em qualquer momento, as, atender as cargas essenciais: é, disjuntores, é, religadores e circuitos de comando de teleassistências. e então é, é como se fosse o coração da subestação, é, a importância dos serviços auxiliares. Bom, vista a, a, a teoria, visto as melhores práticas, como é que está hoje no regulamento? Os serviços auxiliares de corrente alternada elas devem ter duas fontes de alimentação, sendo uma externa, um ramal de distribuição da, da concessionária local, é, a outra fonte é interna é, o TCA da unidade transformadora de potência ou uma unidade transformadora exclusiva para os serviços auxiliares e uma terceira fonte que é, é de emergência que em caso da ausência das duas demais ela entra automaticamente suprindo as cargas essenciais bom o, o regulamento hoje ele ele está contido os, o, o conceito geral de, das, das boas para a engenharia. Bom, mas então por que precisamos alterá-la? A partir de 2017 em diante, houve um incremento expressivo de solicitações na ANEL, solicitando flexibilização desses requisitos. É, e, e, quando analisado uma delas, o diretor Efraim né, solicitou, é, em acordo com a diretoria é, da ANEL, que a área técnica analisasse então uma incorporação de soluções inovadoras para os procedimentos de rede, com relação aos serviços auxiliares. A equipe estudando o caso levou algumas condições para propor essa aprimoramento à rede. Foi verificado que a expansão da rede básica ela está acontecendo é, em locais mais distantes dos grandes centros. É, quando necessário flexibilização, a decisão ela é da diretoria da ANEL. Hoje, o rito é: o agente solicita flexibilização ao ONS, a ONS faz a análise técnica, encaminha para a área técnica da ANEL, a qual abre um processo administrativo e encaminha para a decisão da diretoria. Ou outra opção seria: o agente. É, solicita a flexibilização à área técnica da ANEL, que encaminha para o ONS solicitando uma análise operacional do, da solução, que devolve para a área técnica da ANEL, que por sua vez encaminha, novamente, encaminha para a diretoria para tomar a decisão. Esse processo é moroso e custoso. E outro ponto que a gente analisou foi. É, tem que possibilitar a implantação de inovações tecnológicas. É, e as, mas só que as configurações previstas no regramento atual atende grande maioria das instalações de transmissões mais de 75% é atendidas mas só que o regramento é, ele tem que ser construído para atender um, a gama máxima é, possível e, e deixar 25% fora é, tem que ser aprimorado esse regramento então, na proposta colocada em discussão hoje, é, ela está ela com o objetivo de aprimorar esse processo de atendimento aos requisitos mínimos e ampliar a é, isenção de inovações tecnológicas. É, bom, trazendo na, na letra aqui a regulamentação vigente com o que está sendo proposto, é, a gente está fazendo pequenos ajustes na, na, na regra. Porque hoje ela já está abrangendo mais de 75% das instalações. Né? Então, para abarcar as demais instalações que estão precisando de flexibilizações, a gente fez pequenos ajustes. A gente manteve a fonte externa e a fonte interna, terciário do transformador e unidade de transformação exclusiva, só que em caso ou ausência da transformação. É, no, na, na instalação ou fonte externa de distribuidora local, as duas fontes de alimentação devem ser independentes. É, esse deve ser independente, abre um leque para que o agente possa, é, ainda a, a, a solução é do agente, a, solução, a de configuração de serviços solares é do agente, propor alternativas, é, como painel solares, com, com banco de baterias, é, e até é, uma solução ainda que a gente não conheça. Então, está abarcando é, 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 a condição futura. Né? E, ah, mas pode acontecer casos excepcionais? Ainda podem acontecer. E dessa forma, a gente deixou o comando para que essa análise e aprovação seja do ONS, porque toda a, a, a decisão aqui ela, ela é a técnica operacional entre o, o agente e, o, e, e a operação do sistema. É, das, a gente fez uma análise de 20 né, é, solicitações de flexibilização. Das 20, todas elas foram puramente técnico-operacional. É, então a gente acatou todas praticamente. Não teve uma discussão que, que não poderia ser acatada. Então a gente está dando comando é, para que a, essa análise fique na, no ONS. E o, mas com outro comando. Que não está aqui escrito, mas está no, no documento, é que é uma prestação de contas. Né? Todo o pedido de flexibilização, que nós acreditamos que vai diminuir bastante, mas caso houver, que seja é, disponibilizado para a gente no ano civil seguinte. Bom, essa proposta é de evidente baixo impacto, ela é menos restritiva, atende às expectativas técnicas do mercado. É, na, na tomada de subsídios é, foi bem considerado a, a, o levantamento pelo mercado. Ela possibilita a isenção de inovações tecnológicas, inclusive no, é, aplicações que são utilizadas no resto do mundo, como PVT, e aqui no Brasil a aplicação desse PVT praticamente é zero. A gente teve dois fabricantes é, prestando serviço, ou, reunião técnica aqui na agência, que, que oh, o mundo está usando e aqui o Brasil para serviços auxiliares, não. E por, e, por fim, ele facilita os trâmites do processo de autorização em caso de flexibilização. É, é o que temos a, a contribuir. Muito obrigado, Luiz Rogério. Excelente apresentação. e Gostei da na analogia de que os serviços auxiliares é o coração da subestação. De fato, sem um serviço auxiliar adequado, toda a confiabilidade da, da operação na subestação fica comprometida. E o que estamos propondo aqui, de forma alguma, é reduzir a confiabilidade do, desse serviço auxiliar. Muito pelo contrário, é dar uma característica mais ampla, um critério mais amplo, que contemple as especificidades de cada localização, em que o critério atual Acabava sendo muito é, taxativo e que não reconhecia algumas, algumas particularidades, como, por exemplo, algumas subestações em que não tem transformação, as subestações de chaveamento, e que não possuem mais de uma subestação de distribuição próxima, que impedi acaba impedindo as duas linhas de distribuição de subestações independentes. E também com esse critério mais amplo que estamos propondo, propiciamos o desenvolvimento de novas tecnologias, de novas soluções inovadoras para atendimento de serviços auxiliares. Entendemos que vamos no caminho da, da simplicidade na regra e mantendo as exigências de confiabilidade, mantendo os dois, é, as duas fontes independentes para atendimento de serviços auxiliares da subestação. Mas ainda é uma proposta de abertura de audiência pública que certamente teremos contribuições do setor. Então, eu vou passar ao dispositivo. Diante do exposto que consta do processo, voto pela abertura de consulta pública por intercâmbio documental no período de 12 de dezembro a 10 de fevereiro de 2020, com vistas à revisão dos submódulos 2.3 e 10.14 dos procedimentos de rede, conforme no TANEX. É o voto. Em discussão. Eu tenho apenas um comentário, e aí é um comentário com base em muita vivência prática. Eu, a gente até comentava que os serviços auxiliares, ele de auxiliar e não tem nada. Na realidade, até há um jargão no setor público, no setor técnico que chama de serviços essenciais. Uma vez que esses serviços é que provêm alimentação em corrente contínua para funcionamento de todos os equipamentos de proteção, comando da subestação. E nós temos uma infinidade de ocorrências é, de grande porte no sistema elétrico que ocorreram exatamente por falhas dos serviços auxiliares, muitas vezes relegados no segundo plano, mas que quando você precisa do recurso, seja o acionamento de um motor diesel gerador ou seja o funcionamento de uma bateria por um tempo maior, naquele momento o serviço falha. E apenas para destacar que é, essa instrução do Diretor Limpe ela está em linha com a que nós deliberamos um, um pouco anteriormente sobre minha relatoria, que no passado esses serviços auxiliares, eles não eram monitorados e que agora serão monitorados os seus desempenhos. Então, não vemos nenhum problema que isso, que seja que, as, que a inovação apresente outras soluções, no passado elas não existiam, porque elas não existiam mesmo. Então era apenas motor diesel gerador, fornecimento através de, uma, de um ramal de distribuição ou da própria subestação. Hoje a tecnologia Prover outras soluções. E é o que nós estamos abarcando na regulamentação. Então, o diretor Limp está de parabéns e a agência também, que mais uma vez recepciona as novas tecnologias no, no serviço de transmissão de energia elétrica. Eu cumprimento o Rogério pela didática apresentação que promoveu. Nós estamos apreciando aqui a proposta de submeter a consulta pública e o debate com a sociedade de uma revisão no procedimento de rede relacionada aos requisitos para serviços auxiliares de corrente alternada para subestações e su equipamentos. Então é uma modernização na norma. então uma prática que até então vinha sendo concebida diante desse novo cenário de novas tecnologias, então a gente está aprimorando a nossa norma aderente a recepcionar as novas tecnologias. Então, a, a proposta que está sendo submetida à audiência pública trata também, e é que eu não diria nem é flexibilizar. Na realidade, é a gente incorporar <laughs> mais amplo, novas né? al é. alternativas diante da inovação do setor elétrico. A agência está sempre na vanguarda do processo, e agora com a energia solar, os painéis solares e bancos de baterias, e já comprovado aqui, até porque nós já fizemos algumas exceções ao regulamento para permitir com que esses serviços auxiliares de corrente alternada para a subestação fosse atendido com painel solar com banco de baterias então atualizar a norma né, diante da, do processo de inovação que está ofertado à sociedade justamente com o objetivo de trazer eficiência reduzir custos a gente também passar a contemplar o painel solar e o banco de baterias como alternativa de suprimento aos aos equipamentos de serviços auxiliares de corrente alternada. Então, então, depositamos muita expectativa nessa audiência pública. Mais algum ponto? Então, em votação. Acompanho o voto do diretor Rodrigo Limpe. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu. Abrir consulta pública por intercâmbio documental no período de 12 de dezembro a 10 de fevereiro de 2020. Então, 12 de dezembro de 2019 a 10 de fevereiro de 2020, com vistas à revisão do submódulo 2.3 e 10.14 dos procedimentos de rede. Bom, esse era. Esse é o último processo da pauta, portanto declaro encerrada a 46ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Boa tarde a todos.